Nossa convidada de hoje é psicóloga com especialização em terapia cognitivo-comportamental, terapia comportamental dialética e pós-graduada em neurociências. Lidera um grupo denominado Conexões Familiares, cujo objetivo é ajudar o indivíduo e seus familiares a entender os transtornos relacionados e os problemas associados ao transtorno de personalidade borderline. É autora de um livro chamado Border, E agora? do diagnóstico ao dia a dia. Além do livro, através de suas redes sociais, compartilha as experiências do cotidiano de quem é diagnosticada com transtorno de personalidade borderline. Com vocês, Letícia Lopes. <music> Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Pod People, um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir gente. Gente que faz, gente que acontece, gente que inspira. Nossa convidada de hoje é psicóloga, neurocientista e vai falar muito sobre transtorno de personalidade borderline. Com vocês, Letícia Lopes. Tudo bom? Ah, tudo bom! <laughs> Ai, adorei a introdução. Tudo ah, bem, Lele? Seja muito bem-vinda. Bem e adorei o Lele, me chamem de Lele. Lele, aqui a gente tem uma coisa, porque os dois têm déficit de atenção e dislexia. Aí você já viu que é uma coisa complexa. Então, a gente tenta... Gruda na cabeça, né? E nome é uma coisa muito difícil pra TDAH. A gente lembra da pessoa, da roupa, o nome é difícil. Quando você transforma num apelido curtinho, fica muito fácil. Fica e fala toda hora, né? Lele, lele, Não, E você é LL. Sim, hum. Letícia Exato. Lopes, então, le, le. Lele. Fechou, fechou. <laughs> Acho que eu vou colocar no perfil Lele Lopes. Adorei Lê. Lopes. Vai pegar, vai pegar, vai seu pegar. Nome vai pegar seu nome é artístico. Seu é Lelê Lopes. Foi batizada. Foi batizada. Nossa, Foi que coisa de gente famosa. Né? Não, Não é? Lê Batizada. É demais, Lele. Vai pegar bem, vai, vai por mim. Vai pegar. Tá bom? Querida, muito obrigada por você ter aceito o nosso convite. Tudo bom, meu querido? Tudo ótimo. Olha só, vamos lá. Eu estava lendo sobre você. Você fez economia. Sim. Fiz. E aí depois você fez psicologia. Sim. Sim. Depois você fez neurociências. Sim. Sim. E <laughs> se especializou numa terapia muito bacana que pouco sabem. Que é a dialética. Em você fez terapia cognitivo-comportamental e depois você se especializou em dialética. Conta um pouquinho da sua história. Quem é Lele? Desde Lelê Nenê ou Lelê a partir da parte Como da você é bom, né? quiser, é bom, Nossa, é bom. porque, porque essa, essas faculdades que eu... Eu sou economista de primeira formação. É, e aí, assim, eu entrei em várias faculdades que eu não completei. Eu comecei uhum. nutrição, eu comecei jornalismo, eu queria fazer direito. Eu nunca soube muito bem <risos> <risos> o que eu queria da vida, né? E, e, mas psicologia é uma coisa que eu queria desde criança. Porque eu gosto muito de ouvir as pessoas, eu gosto muito de conhecer. E na, quando você entra em psico, você não sabe muito bem o que, que é, né? Não sei... Pra mim era conversa só, bater papo. Quando eu, imagina, não sabia uhum. o que era psicologia. E aí eu até brinco numa coisa que dá até pra um corte, que dá até pra me cancelar. Eu falo, eu sou tão fofoqueira que, eu pa que as pessoas me pagam pra me contar fofoca hoje em dia. Eu sei de todos os babados, né? Uhum. Eu adoro ouvir gente falar, então acho que é por isso que eu fui pra, pra psicologia. E eu fui pra terapia comportamental dialética por causa do meu diagnóstico. E eu já pulei 26 anos da minha história não de vida. Não tem né? problema. A gente vai é. e mas volta. A gente vai e volta, porque e volta. eu começo a falar do negócio e eu vou embora. Isso. Eu tenho diagnóstico de transtorno de personalidade borderline e. Desde quando? Ah, desde os 20. Po... Eu acho que foi 20 e pouquinhos, mas eu uhum. não tenho certeza de quando. Eu sei Você que foi já tinha. 20. Já tava passando. Nossa. Demorou um pouco para acertarem o um diagnóstico. Né? Nossa, demorou demais. demais. É aqueles. Sabe, os clássicos 10 Primeiro, anos. Primeiro, Lelê então, tá se... com depressão. Lelê tá com ansiedade. Lelê de tá depressão. com ansiedade. Exato, sim. É que Lelê, Lelê era uma adolescente difícil. Eu era brava, assim, eu tava sempre irritada, eu tinha uma irritação que não passava, sabe? Pessoa Mas chata. desde criança? Quando eu era criança era uma graça, não, é eu era exatamente. artística, eu cantava, eu imitava todo mundo, eu era aquela que criança fofinha. Que era uma criança encantadora. Já... Aí, nossa, eu era. O lado assim, artístico, Adorava uma atenção, uhum. morria de ciúmes da minha mãe, nossa. Uhum. Filha única. Possessiva. Filha única, Filha única uhum. raiz, assim, uhum. mimadíssima. E possessiva, muito possessiva, sempre, assim, uhum. de ficar. Era criança doce, desde que não mexesse com a mamãe dela. Desde que não mexesse com minha mamãe. Uma vez, até contei isso no Instagram, um dia eu era apaixonada no menino da escola. Isso é o quê? Segunda série, eu era um bebê. Chamava Jorginho. Imagina se Jorginho está me assistindo. Eu nunca mais quis saber de Jorginho. Jorginho namorava com minha melhor amiga, uhum. e eu gostava de Jorginho. Gente, eu lembro que eu cheguei em casa, eu chorava no colo da minha avó, parecia que alguém tinha morrido. Pra mim, aquilo ali já tinha que ter sido olhado e falado: gente, o que, que é essa criança? Vamos lá. É né? aquele choro de suspirar. Nossa, era né? um negócio dolorido. Eu lembro da sensação que eu senti, parecia que sentiam tinham tirado um pedaço do meu coração ali. Não, e aí tem dois afetos, né? Era o Jorginho a e melhor, melhor amiga. amiga aí... Que, inclusive, era mais bonita que eu, porque. Não, né? mas aí é, uma, é um, um golpe duplo, ah, pois é, né? Foi, foi duplo. E Na aí, afetividade. Foi péssimo. Mas uhum. ninguém sabia que eu gostava Sim. de Jorginho. Era platônico. Era platônico. Uhum. Porque, imagina se eu ia falar isso. Não. Uhum. Mas eu acho que esse foi meu primeiro, meu primeiro ataque de amor. Teve tantos na vida, mas esse com certeza foi assim o primeiro. Eu sempre fui essa pessoa muito intensa. Uhum. Minha mãe me chacoalhava às vezes, quando a gente tinha festinha infantil, ela tinha que fazer assim: lê, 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 lê calma", lê. porque eu ficava muito eufórica assim, aí quando eu ia embora eu ficava triste. Muito estímulo, né? Nossa. Esse era... tava total. É uma euforia ali, que era um negócio assim. Mas começou a dar ruim na adolescência, porque eu era uma adolescente fechada, eu não me encaixava, eu sentia que eu não me encaixava em lugar nenhum, eu não tinha muitos amigos, era um negócio meio. Ai, eu amava, odiava. Enfim, era tudo aquela coisa que devia ter chamado a atenção, só que eu era muito fechada. Era uma adolescência intensa. intensa. Porque muita gente ia falar, não, é adolescência, vai passar. Adolescente. É, adolescente. E tudo era min... intenso. Se, uhum. o dia, o, se, o, se o dia amanheceu com sol, era intensidade do sol. Se o dia amanheceu com, com chuva, chuva, também tinha intensidade. Sim, nada é, nada é de boa, né? Uhum. Tudo, Bem reativa a tudo. Tudo. Assim, e você notou se isso piorou é, quando você teve a primeira menstruação? Ou não? Não teve Nossa, nenhuma relação. Eu não, consigo, eu não sei. Essa é uma pergunta que ninguém nunca tinha me feito, tá vendo? Tá vendo? É, Existem coisas inéditas. Existem coisas inéditas. Não, não lembro. Com quantos anos você teve a primeira relação Eu acho que eu tinha 13. De 13 pra 14, eu sei que eu tava muito brava, porque eu queria muito menstruar, porque eu achava uh -huh. lindo aquilo. achava Você que... lembra do dia que aconteceu? Lembro, porque eu, eu achava bonito aquele sangue. Olha o drama. Eu Olha achava drama. lindo, eu queria. Drama Queen. Eu queria. Olha o drama e Queen. eu pensava assim, nossa, eu queria acordar e. Ai, vazio no lençol. Gente, que brisa. Eu Entendi. Né? Entendi. brisa, que... adorei o que brisa. Brisa. que brisa. Quando eu acordei num, num belo dia e vi que a calcinha estava manchada e era sangue, eu fiquei tão feliz. Eu me senti uma, uma dúvida. Mas um assim. pouco triste, decepcionada, não, porque não, não foi. foi o não foi um drama não, é. não, foi, não foi o drama mas você sabe que eu viajei com a minha amiga dois meses depois e foi um drama no sofá da casa dela que eu queria morrer de me esconder Ai, mas enfim é. foi péssimo foi horrível quando aconteceu, Quando de, aconteceu, fato, na de fato, na imaginação. Na é. imaginação era lindo, aquele sangue vermelho, uhum. aquela coisa dramática. Intenso, né? Agora eu sou uma mulher. Exatamente. E você lembra se outras amiguinhas já tinham ficado e você ainda não? Todas. Eu tinha ciúmes Entendi. disso. É. Eu queria igual. Uhum. Como assim todo mundo tem absorvente na bolsa e eu não tenho, né? É. Ai, Isso eu é diferente E aí, mesmo. se foi de 13 para 14, com certeza foi depois que você começou a ficar mais intensa. Sim. Nessas... Sabe o que pegou? O que pegou, eu também hum. sou cheia dos apelidos. Eu vou Por favor. É, o que pegou foi quando eu comecei com um namoradinho. Aí, o namoradinho. Quantos anos? Eu acho que eu tinha uns. Ó. Seu de, primeiro namoradinho? Primeiro beijo, eu tinha tipo 14. Uhum. E uhum. aí foi horrível. O menino nunca mais quis falar comigo. Eu fiquei um ano traumatizada. <risos> <risos> eu, eu pensei, gente, porque a minha autoestima sempre foi péssima. Né? Então uhum. eu pensei, nossa, eu devo ter feito alguma coisa errada. Muito porque, errada, é né? Mas na verdade o menino me beijou e eu fiquei assim. Foi horrível de fato, tadinha de mim, antigamente. Mas eu fiquei mal. Não, um foi ano, péssimo. Assim. Ele, ele beijou mal. Não, eu beijei mal. Mulher, o cara me beijou. Eu tava assim, ah, tá. eu, eu travei, eu travei totalmente. Assim. Ah, que coisa linda. Ele tinha que olhar e falar, ela tá e falar tão a gente, apaixonada que, que ela travou. Que coisa linda. Sabe, eu tô sendo o primeiro beijo não. dela. Ele falou, ele falou que ah, tava que com opô. dor de cabeça. Falou, eu tô com dor de cabeça e foi embora e nunca mais me respondeu. Sim, rapaz, foi... não foi raiz. Não, não, não foi. vou nem falar o nome não, dele para não dar é, crédito. Podia não, não, ter vamos, virado a Não Vamos jogar confete. Podia. Pra eu vou ele. jogar confete. confete ó, já tá aprendendo. É, tá Exato. Não, não, eu... não merece, não podia merece. podia ter, ter feito muita é. coisa bacana. Mas eu tinha essas paixões platônicas na escola, assim, que era uma coisa. Inclusive, estou namorando um rapaz da escola, mas isso é uma história para o futuro. Uhum. Mas eu era assim, aquela coisa do. Era uma paixão que parecia que eu ia morrer. Era que sempre foi drama, tudo sim, muito drama. Sim. Só que eu não era muito aberta para contar as coisas para as pessoas. Era mais o mundo interno Nossa, teu. Nossa, eu, eu morava aqui de um você. jeito, é. assim. Era minha muito vida. Muito, Eu morava de aqui, ó. Eu morava muito. Assim, as pessoas uhum. moram dentro delas, mas eu morava uhum. real, sabe, uhum. assim. E aí, quando, o primeiro namoradinho mesmo, eu estava no colegial já. Aí depois de dois anos, o menino não me aguentava mais porque eu era insuportável, tipo assim, você tá respirando longe de mim, tá errado? Uhum. Não tá, não podia, né? Aí ele terminou comigo, gente. Sim, porque você é o primeiro namoradinho, mas, gente, teve todo aquele teve, foi... apego, né? No sentido não, eu ia eu tenho casar que com ver... ele. Eu ia não, casar é... com ele. Ele morava no meu prédio. Uhum. Quando a gente se despedia pra se ver no dia seguinte, eu chorava. Ele Amorava morava no, no prédio. prédio. <laughs> uhum. Entenda que né? era um negócio assim. A dependência, A né? Dependência. Total. E só que era. Sabe quando parece Você queria tipo, ficar era três meses idade? sem ver. É, pois é. Hum. Até hoje, quando eu vou dar tchau para as pessoas, parece que elas sumiram, assim, né? Não tem objeto, é permanência de objeto nenhuma. Mas é... É, foi. Aí ele terminou comigo. Gente. Vocês já moraram quantos meses? Não, a gente namorou mais de um ano, eu tá, acho. Mais de um ano? É, tá. e ele aguentou, ele foi guerreiro, porque eu uhum, era chato. É verdade, pra... isso já e, foi diferente. Né? E, e daí, porque eu, eu queria... Enfim, mas aí ele terminou comigo e eu quebrei meu quarto inteiro. Eu parei eu falei, eu não vou mais comer, eu não vou mais respirar, eu vou me jogar da janela. Foi um negócio? Esse foi o primeiro namoradinho. Foi... Mas você não fez nada na frente dele. Fiz, eu bati no menino. Ah, tá. Você... Então você teve um ataque de fúria. E fui tirar a satisfação é, com uma garota que eu achava assim, que ele... Que era... Que era o motivo, nem uhum. sei se era coitada da menina, mas assim, foi ridículo. Uhum. Foi... Mas você já vinha longe. apresentando esses ciúmes para ele o <laughs> tempo todo? Uhum. Eu tinha ciúmes da mãe dele, uhum. eu tinha ciúmes do cachorro, do tipo assim, quando eu vou embora, esse cachorro continua na sua casa, e eu não. Gente, era uma coisa assim, tão... Era um sofrimento. É que a gente ri, né? É bom, mas era Essa um sofrimento. Nessa altura, se a gente tá rindo, ok. Que bom, né? né? Mas, assim, é, é interessante um isso você tá falando, porque isso é literalmente dependência. Porque, assim, não tem nada a ver com amor. Não, e, e eu demorei muito para entender isso. Muito. Porque, porque você pra achava mim, que era amor. É, até poucos anos atrás, assim, né? Depois que eu tive o diagnóstico, já tava na faculdade de psico, as coisas foram mudando. Mas uhum. eu achava que... O amor, ele era uh, equiparado conforme a pessoa não consegue ficar sem mim. Entendi. Meu, a a medida do amor Isso. pra você é o quanto a Exato. pessoa sobrevive sem a minha presença. Tipo, sobreviveu dois dias sem mim? Nossa, não me ama. Não me ama. Não, uma hora 48 já não horas ama. Horas é... Agora, lê. Esse primeiro namorado associa se a primeira crise quando quebrou o quarto ou ninguém percebeu que aquele comportamento de quebrar o quarto, ficar trancada chorando, Olha. É, todo mundo a viu como uma coisa normal. Essa vez minha mãe me levou no psiquiatra. Nessa vez. Nessa vez que uhum. foi, acho, foi a ma... porque assim eu não, eu, eu pedi para ela dormir no meu quarto por alguns dias, eu queria dormir com a mundada nela. Então, assim, eu tenho umas é como coisas... Se te é. um vácuo. Tiraram, se tiraram tudo, um não pedaço não. de você. Eu acordava chorando, não tinha eu dormia chorando. Sentido. Gente, foram assim, acho que foi foram... uns... Isso durou pouco, porque depois ele quis voltar. Que acho que ele ficou... Ele... Ele... E depois eu descobri que ele dizia, assim, para as pessoas, eu não posso terminar com a Letícia, senão ela tem depressão, que ela vai fofo. se matar. Mas que cara bonzinho. Ai, que, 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 boa que índole. com pena, né? Não, não, mas boa mora... índole. Ah, é, coitado. Acho que ele não queria ter esse trauma no histórico uhum. dele. Imagina, não, é sofrimento para ele também, mas Sim. eu achei bacana. É, na época, bom, enfim. E Esse daí, rapaz tem coração bom, hein? Eu acho, Aonde ele. Onde ele estiver, vamos de luz um, pra ele. um ótimo moço, assim, é, coitado, foi uma gracinha. Eu também não era uma namorada ruim, eu só era meio chata. Mas em relação. <laughs> era à sua, meio over. É. Né? Muito, assim. Uhum. Em relação à sua pergunta, eu tinha algumas questões que, assim, meu pai sempre foi muito autoritário. A gente demorou para conseguir se entender, né? Então, quando a gente brigava, eu tinha umas coisas de bater cabecinha na parede, puxar cabelo, mas tudo isso era trancada no quarto. E eu não falava nada para ninguém. Então, eu sentia... Você implodia, você Sim. não é, quer dizer, era uma coisa que só sua não dava, Sim. as pessoas não é. percebiam. Uhum. Porque eu não mostrava, né? Minha mãe uhum. foi me ver tendo uma crise assim nervosa, sei lá como é que eu posso chamar isso coisa da sim ano passado, que aconteceu umas coisas ali que eu que ela foi a primeira vez que ela me viu uhum. fora, né? Porque até então era uhum. eu sempre escondia muito bem, mas nesse, depois desses namoradinho aí não deu, porque foi para o psiquiatra. Fui para o psiquiatra ia fazer terapia, mas mentia na terapia, porque logo em seguida eu arrumei um namorado que era super abusivo, aí, aí ferrou. Uhum. Aí juntou a fome com a vontade de comer. Com certeza. Que é uma coisa clássica, pra ele né? Foi. Então é. assim, nossa, foi terrível. É o perigo. É o perigo. E isso é engraçado, porque o border tem a fama de ser ruinzão, né? Uhum. Nossa, border é ruinzão. Gente, é um prato cheio pra você sofrer, né? Se alguém que é espertinho te pega e fala, eu vou cuidar de você... Porque ele manipula. Nossa, fazia Muito o que foda. queria comigo. Ele, em primeiro momento, ele vai te jogar nas alturas, colocando uhum. tudo que Seduzir, você quer. né? Vai Sim. Ser e te passar bastante segurança. E depois, nossa, era... Inclusive, foi por isso que fui fazer economia, né? Porque ele fazia esse, esse curso. Eu falei, bom. Ah, agora tá explicado ah. Entendeu? Você entendeu? É. Agora ficou ela muito melhor. Claro. Igual o filme da Julia Roberts, Novo é. é. em Fuga, né? Que ela come o ovo de acordo com o namorado. Ah, eu não sei, mas eu, eu já me identifiquei é. muito. É. Mas nunca vi o filme. Mas foi isso, porque eu ia fazer uma faculdade e ele outra, embora fosse na mesma faculdade, só que eu não conseguia. Você queria estar na turma. Eu não podia? Imagina que eu vou ver aula uhum. e ele tá ali uhum. vendo aula e eu não tô. Aí eu fiz ele trancar a faculdade esperar um semestre pra entrarmos juntos na. Na, na economia. A economia. No fim das contas, eu gostei do curso, a gente terminou, eu sobrevivi, foi ótimo uhum. e tudo. Fui trabalhar com isso, mas, mas assim, o motivo original foi esse. A motivação, né? Teve o lado, ação, bom, né? Né? Teve é. um lado bom, mas olha, se eu pudesse voltar no tempo e me dar uns chacoalhão, que nem minha mãe lê! Porque ali o negócio era feio. Mas foi, foi por isso, eu sempre foi assim. Essa uhum. coisa do. E vocês ficaram junto o curso inteiro? Quatro anos. Mas não foi o curso inteiro porque no final a coisa estava tão grave que eu tive que pôr um basta porque assim estava ficando perigoso. Uhum. O negócio foi, ele era violento e tudo. Uhum. Então assim eu tinha medo do rapaz. Entendi. Aí, mas aí eu fiz intercâmbio vou, Nessa época eu me apaixonei por uma moça e, uhum. Então assim, a minha história de vida Ela é dividida entre relacionamentos Sempre foi Você conta uhum. a partir a, dos é tipo... relacionamentos E, as, e as, a força de sair de um É quando, é quando possivelmente pessoa, chega o outro sim. Com certeza Porque você está cansada dele uhum. Mas eu Você de só tinha medo dele Mas precisava estar tá ali sim. A é hora que apareceu aquele outro Que despertou Pronto, Aí você conseguiu aí, ter assim, força para sair do outro E aí assim sou loucamente apaixonada no cara, né? Uhum. Acorda um dia me apaixono por outra moça, acabou. Eu nunca mais quis saber. Não, tipo, ainda é capaz não... de olhar para não gente, não sei nada. como não, que eu fiquei é, com homem. é como se arrancasse assim um negócio que nunca vi na gente é muito louco. Hoje em dia que eu, é. que eu tenho uma uma existência funcional e saudável, não e tem essa noção, é não faz parte. Mas era um negócio que assim eu olho, eu olho hoje e falo cara como? que coisa uhum. curiosa né porque eu não entendo essa forma de assim é, é bizarro acho bizarro me acho bizarro não é vezes. que é bizarro né é, é... porque tem uma coisa como você tinha esse funcionamento não lhe era nada estranho pode era, parecer era o que estranho eu sabia. era como você funcionava Sim. pode parecer estranho para quem tá de fora. Uhum. Agora, o mais interessante é que quando você hoje fala bizarro é que de alguma maneira você conseguiu é, como é que eu vou te dizer sair de você e se ver de fora. Que é uma coisa que eu acho que quando quando acontece isso que a gente vê que a pessoa me, melhora assim, ou começa. Sim, você consegue a, se ver de né? outro de outro ângulo. Porque é aí que tá essa que é a questão difícil de um transtorno de personalidade. Exatamente. É a sua personalidade. Então, assim, se a minha personalidade tem um transtorno, poxa, então joga fora. E como sai disso, fora? né? E como é... sai disso quando, quando você desperta uma consciência que consegue ver de fora. Aí você Sim. começa a, a poder ter um pouco mais de rumo Sim, você não está à mercê da sua personalidade você começa a assim, não, mas tem um lado é. uhum. meu nisso tudo que consegue entender que isso não é saudável Sim. que isso não faz bem que enquanto você não faz esse movimento de se ver de fora é, é muito difícil uma das coisas que eu acho muito bonito na na comportamental como um todo uhum. tanto na dialética como na terapia cognitiva comportamental é aquela base que a gente tem na formação de dizer assim Desde o primeiro dia que você escutou o seu paciente, que ele chegou ao seu consultório, é você começar a dar é, conteúdos para que ele possa ler, e mesmo que ele não goste de ler, criar uma forma didática dele entender os sintomas. Isso para qualquer sintoma. Uhum. Porque a partir do momento que você começa a entender o seu mecanismo, você começa a construir uma forma de barreira para você estar tá lidando com aquilo e tocar a sua vidinha Exato. isso é está é isso para mim eu acho que é a base fundamental que é o conhecimento que é o é conhecimento né? que quando você se conhece você sabe a hora certinho hum. e aí aquela pessoa que é mais íntima você já procura ela e falou oh, não tô entrando eu tô entrando é. e aí começa a evitar os problemas maiores sim é, é, o autoconhecimento... É, conhecimento é, liberta tem. muito, né? Eu também gosto é. muito disso, das terapias cognitivas e comportamentais. Você instruir o paciente... Eu adoro mandar coisa, né? Mando texto, mando vídeo, imprimo coisa, PDFzinho, não sei o quê. Pra pessoa ter aquilo... É, ter uma fonte... É, a ideia é que você, um dia... Ele precisa ter entendimento. Ele de não tudo. precisa de mim. Eu quero que meu é, paciente não precise exatamente. de mim, né? Isso que eu acho que é o mais legal. Ah, eu vou fazer terapia com você para sempre. Não, não quero. Se você não fizer é terapia é comigo objetivo. pra sempre, eu tô fazendo. Falhando Exatamente. feio, né? Falhamos, é. né? Pois é, então então assim, eu acho muito legal isso da, é. da, das cognitivo comportamentais. Que aí você vai freando. Essa e coisa eu... de apostar é. na transformação do outro pelo conhecimento, pela, pela autovalidação, né? Que eu acho que é a coisa mais importante. E não cria dependência, né? Sim. E... É apostar que ele um dia. E para assim, essa independência. né? Eu, é. Hoje em dia eu vejo que as pessoas estão informadas das coisas e eu acho isso muito legal. Tem com curiosidade. Certeza. Ah, é. olha, é, eu, eu acho que eu tenho isso, eu acho que eu tenho aquilo, eu fiz o teste no Google daquilo, a pessoa já chega com aquelas dúvidas. Antigamente, quando eu era, sei lá, adolescente, imagina que eu ia falar que eu tomava antidepressivo. Ninguém. Era. Gente, Bom era dia, um né? Eu tinha vergonha, né? Sim. Eu acho que quanto mais a gente tem, é, de uma forma, levado a saúde mental como algo. Tão importante, é, eu nunca tinha parado. Depois, o, o Pod People tem nos ajudado até a gente refletir sobre a gente. Num dos papos iniciais da gente aqui no Pod People, a, a Bia trouxe um assunto que me refletiu. A gente, quando é na escola, a gente, a gente estudava pulmão, sistema respiratório, reprodutor e cardíaco. Tipo, aqui não tem nada. nada. Imagina. Né? Tem então, cabelo. Pô, é. Eu acho que a partir do momento que a gente começou a trazer essa saúde mental e a gente está num momento que a gente percebe que a saúde mental precisa ser vista de um olhar diferenciado e com respeito, a gente está começando um processo de desconstruir essa coisa, porque a gente não podia dizer que a gente tinha depressão. É, então, era, era uma gina, tabu. Eu tive várias questões, né? Enfim, quando eu recebi o diagnóstico e fui ler sobre... O meu momento de diagnóstico foi bizarro, né? A psiquiatra me escreveu num papelzinho o que, que era o... O negócio deu no pé. Mas ele estava com quantos anos? Essa já foi com 20 e poucos. Que tá, era, inclusive, v, a, psiqui... a mesma psiquiatra que me acompanhava entre... desde aquele... Anteriormente. Sim. Uhum. Porque tá, mas vamos, vamos que a seguir. primeira vez que você eu não foi. Peraí. Tá, foi, você foi, com né? 15 anos. Não, foi, assim, é para quando... o pessoal poder entender tá bom, direitinho tá bom, tá bom, essa lá. linha do, tempo. Linha do tempo, isso, tempo. Isso mesmo. Que eu acho que é bacana para as pessoas se identificarem né com é. a linha do tempo. É, você com 14 teve essa perda desse namorado. É primeira. Não, aí a perda é 15, 16. Aham. Eu não tenho certeza. Mais ou menos. Aí, Mas foi, foi com foi esse que, que sua aí a sua mãe, mãe falou assim, falou assim não, não peraí, preciso... né? Porque até então eu era aborrecente. Ai, ah, a Letícia ah, é difícil, a Letícia é difícil, é, é difícil. Eu sempre era difícil. Isso. Muito difícil. Mas aí não era mais difícil. Ela falou, meu, tem uma coisa errada aqui, é, né? Exatamente. E aí ela achou Sim. melhor levar. Achou melhor levar. Minha mãe tem algumas questões psiquiátricas, psiquiátricas hum. também, né? Ela teve. Ela teve transtorno, do, na época que era síndrome do pânico, ainda síndrome, ninguém sabia o que, do que que era, pânico. É, uhum. Na época tinha até outro nome, mas é, enfim, aí ela levou, tal. E a psiquiatra, só que eu não eu não aderia a tratamento nenhum, porque eu era revoltadinha, eu queria, imagina uhum. que eu ia parar para escutar alguém falar alguma coisa comigo, não queria. Então Se eu negava, ia, né É, eu ia, daí eu começava a tomar o remédio, parava. Então me levaram para fazer terapia, eu mentia na terapia, aí eu comecei a sair com esse rapaz. Que falava que eu não podia fazer terapia, né? Porque uhum. assim, o que essa psicóloga vai te falar? Né? Claro, ele o queria do, o abusivo, é lógico, né? né? Ele queria é, o controle. Se eu né? falasse que rolava ali, é. a psicóloga ia falar o quê? É. Mas não, aí eu. Aí, enfim, foi essa. Eu ia fugindo, entendeu? Uhum. Quando às vezes a coisa pegava, eu ficava numa época mais esquisita, aí ah, volta lá na fulana, na, na psiquiatra. Bombeiro, né? Isso ia para apagar é, incêndio. apagava os incêndios. Uhum. Mas a coisa até que foi, até que eu fui bem, assim. Eu acho que é porque eu sempre fui muito autocrítico, muito nerd. Uhum. Então, enquanto o caos estava instaurado ali na vida pessoal, as coisas iam bem. Eu ia estudando, eu fui trabalhar, eu fazia as minhas coisas. Mas assim era um, era um jogar o jogo no nível hard, né? Nossa, uhum. tudo era muito sofrido. Tudo assim, Mas você né? tinha noção que estava num relacionamento abusivo? Quando é que você abriu o olho e falou assim, cara, isso realmente? Olha, uns 10 anos depois que eu terminei, teve um dia que eu acho que não sei se eu, se eu tinha bebido, uhum. que eu comecei a falar e comecei a chorar. E, e aí eu falei, caraca! Porque eu nunca... Ver... Imagina que eu ia verbalizar não... de jeito nenhum. Teve uma vez que eu assisti um filme, que se chama A Garota do Trem. A Garota no Trem. Garota do Trem, eu sei. Eu assisti aquele filme e, assim, quando acabou o filme, eu passei mal. Uhum. Fui no banheiro, vomitei o almoço. E aí, eu fiquei assim, nossa, que curioso, né? Por que será que esse filme me fez mal? Gente, a cabeça é um negócio muito louco. Porque uhum. eu não imagino que... E aí, foi nesse mesmo final de semana que eu bebi, enchi a cara. Que também teve essa fase, né? de Enfim... E aí eu comecei a falar da, daquilo e falei, caraca, o negócio era feio, eu nunca que eu ia admitir. Até porque eu sempre fui muito, eu sou muito bravo eu sou muito independente. E daí você admitir que... Não tinha que, passado que por aquilo. Que você aqui, aceitou, não... né? Porque uhum. embora a, a pessoa que é abusada, ela é a vítima, mas eu penso assim, eu estava lá, eu estava deixando. Enfim, uhum. é né? todo aquela, aquele processo uhum. de... né então foi, foi bem difícil. Então, na época, eu não sei se eu sabia, se eu não sabia, se eu achava que eu sabia, mas foi péssimo. Mas você não conseguia fazer nenhum movimento contrário. De jeito. Não, porque a minha impressão era que, assim, se acabasse aquele relacionamento eu ia morrer. Sim. E era um negócio dele falar, usar exclusivo. Ele existia também. por conta Só. dele. Sim, era gostar tipo. De você. Tipo assim ó, oh, se eu não parar vou terminar com você e eu já ficava com um taquicardia, uhum. então era como se fosse o um, aquele o cachorro do Skinner que salivava com hum. o trin, esse ninho, cachorro do Skinner, era tipo condicionamento assim, mesmo. exato, era tipo assim, ó, eu vou vou terminar com você, eu parava o que for que eu... acabou, Boazinha. era uhum. gente é que coisa triste, né? Um condicionamento outro... mesmo, sim, né? era literal. Um negócio... E você só conseguiu, então você não saiu dele por conta é, de não. algum nível de consciência, reflexão, não. não. Não, assim, Foi porque é... você substituiu por um outro tipo de amor apego. Sim, é. sim. Amor tá... em forma de apego. Você tinha consciência que não estava legal e que estava te fazendo mal, é... só que você não saía. É, sei, sei lá É que tinha... assim, uma vez no meio de uma discussão, veio um segurança da faculdade ver se estava tudo bem. Aquele dia eu pensei, poxa, eu acho que talvez exista alguma coisa na comunicação que que não esteja muito Entendi. saudável. Você tinha medo dele? Só que, Mas você que... não conseguia trazer transformar é... esse medo em perceber, assim, eu não sei se que... eu me livrar dele, esse eu medo não... acaba. É, não. Não, é não porque aí é. ele imagina era maior do que o é. medo. Que me livrar do rapaz? Não, como que eu existi? É. Não, é um... Gente, é um negócio que Ele assim, faz isso mim. porque ele me ama. É lógico. Pra eu, pra eu deixar a pessoa tão uhum. brava, é porque ela me ama tanto e eu erro tanto. que e ela fica, aceita, ah, né? E ele aceita, ainda né? E bonzinho, né? Hum, aceita é. uma pessoa tão horrível como eu nossa esse, esse tipo de coisa é, é um negócio eu acho que até hoje na clínica quando eu tenho paciente que traz um relacionamento abusivo é um dos temas que mais eu fico que é dá um eu tenho que ficar atenção plena para né não e saber qual o uhum. tempo do outro né pois é porque é pois é isso talvez seja o um grande desafio porque você passou por isso Sim. você sabe onde isso vai dar você sabe o preço que aquela pessoa é. aquele desgaste uhum. de alma que aquela pessoa vai ter mas talvez ela ainda não esteja pronta para isso, isso isso da psicologia é duro né é porque a, a ficha tem que cair para o outro tempo do outro não, do a gente outro, pegar a ficha não é o tó. seu não, não adianta não adianta, não, não adianta. tem o que fazer pelo contrário pode ser que você faça um efeito contrário e na verdade talvez só é. conseguiu se libertar quando veio o outro amor sim aí amor não é, paixão. É. Outra paixão. É paixão obcecada. Assim. Exatamente. Sim, aí passou, porque aí eu tinha outra pessoa, o receptáculo exatamente. de amor exatamente né? Exatamente. É, e quando, antes, quando eu era criança, eu tinha essas coisas com amigas, então, a amiguinha da vez, era tudo amiguinha. Uhum. Tinha isso com minha prima, quando ela, quando ela Interessante ficava... Interessante isso que ela fala. Ela, porque ela ficava... isso é bem típico na infância, Sim. as crianças que têm... É... Os indícios, a gente não pode falar. A gente não nasce aos 18, não, né? Não. Tem indícios. É muito... Eu costumo dizer que é indícios, uhum. né? Que não é para ninguém fazer diagnóstico de criança. Mas tem atenção. É, essa dependência, esse apego com as outras pessoas é muito claro. Então, Sim. é aquela criança que tem um, um amiguinho, um amiguinho amiguinha. uma amiguinha, que se Só a amiguinha, a amiguinha é. briga ou tira férias, ou. Nossa, eu, eu, eu percebi numa criança uma vez, é, porque ela. um amor assim, de carinhosa, de fofa e aí teve um dia que ela chegou no consultório quando eu atendi a criança, ela não vou falar hoje aí eu falei, mas por que, que você não vai falar? aconteceu uma coisa muito ruim, tia, muito aí eu falei, ah tá, mas você quer falar? não vou falar hoje falei, você quer ir embora? não quero ir embora eu quero ficar aqui com a minha dor então Ai, ela tinha eu, eu oito anos. É muito eu na vida, Aí eu falei, gente. tá bom, nós vamos ficar aqui, não tem o menor coisa. Você quer uma aguinha, você quer um refrigerante, você quer um suquinho. Não, eu quero ficar calada. Eu falei, tá bom, a gente vai ficar se olhando hoje. Não, eu falei, então vamos virar a cadeira. Aí ficou as duas ao contrário. Aí passou uns 15 minutos, porque eu entrava mesmo na onda. Eu falei assim: posso dar uma sugestão? Ela, hum, eu falei assim: você brigou com a Isabel? ela vira a cadeirinha, aí eu falei, Era a melhor amiga? É. Não foi briga. <laughs> aí eu falei assim, ah, então, o pai dela é militar, né? Aí ela, é. Ele foi transferido, ela vai mudar no que vem? Como que você sabe disso? <laughs> aí eu, minha mãe falou, eu falei, sua mãe sabe? Não. Eu falei, então, como é que sua mãe vai me falar? Mas eu saquei. Que era o final do ano, ela tava super alegre, super feliz. E militar sempre muda no ano seguinte. Nossa, que judiação. Eu, eu entendo Menina, a dor da, da criança. Ela já estava sabendo, né? devastada. E Sim. a mãe falando assim, ela entrou de férias, a gente vai viajar, a gente vai não sei o que. E eu também percebi, porque teve uma viagem que ela queria que levasse a Isabel. E a mãe da Isabel não deixou. Os pais falaram, não, vamos. E ela ficou devastada no outras férias. Então, todas as férias, ela Sim. estava devastada, entendeu? <laughs> <laughs> Eu só pode ser da Isabel. Sim, <laughs> é interessante. Eu, eu tinha essa coisa de ter que levar alguém junto. Exatamente. Né? Ao Esse mesmo... vínculo. Sim, ao mesmo tempo que eu, que eu sempre fui doente na minha mãe, assim, obcecada pela minha mãe, ao mesmo tempo tinha que levar alguém. Uhum. E, e aí, assim, ah, ela é filha única, ela é carente. Então também tinha várias. Tinha essa justificativa. Tinha várias justificativas, né? É, eu acho que eu, eu tenho essa teoria, vozes da minha cabeça. Que a questão do border a gente pega ali no começo da idade adulta, porque até a adolescência tem coisa que você justifica, você passa um pano e é bonitinho. Quando... Não, e na infância? É, você sabe que você vai passando não. como se fosse da idade? Aí você Exatamente. chega na, na vida adulta e você fala, meu, por que, que eu não consigo conviver em sociedade? Tem algo errado? Aí uhum. que, que, que cai todas as fichas e as peças Quando do cai, menor. né? É. Quando cai. Às vezes você não percebe hum. que cai, mas cai tudo em volta. É, né? Exatamente. É, então, aí você foi, fez essa troca, tá? Você esse... não finta e economia, aí, Olha. Né? Não, não foi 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 é. porque ela entra pra economia por causa é, dele isso. e depois sim. e ela antes de acabar no a economia ela, ela se apaixona né? por uma moça você, você transfere para essa moça sim, sim. É, tipo, tá pega aqui, pode... que era da faculdade pois. não eu conheci ela na internet na internet é. aí você faz essa Abriu transferência e você então sai e eu dessa fui fazer relação intercâmbio nessa época é. porque eu precisava fugir dessa situação que tava ridícula eu precisava fugir como é que eu vou terminar o relacionamento fugindo do país, era a única forma que eu via que <laughs> que ia dar para terminar. Tudo é muito, né? Sim, então tudo a é ideia muito. foi essa. Uhum. Ah, tem que terminar um relacionamento, eu tenho que fugir do país. Aí eu fiz, fiquei planejando o ano inteiro para fazer o tal do intercâmbio e tal, uhum. Fui fazer o diabo do intercâmbio, fiz o intercâmbio, voltei, terminei a faculdade, tudo isso estava namorando com essa moça e uhum. tal. Então, mas assim, era, era isso, terminava um namoro emendado no emendado outro, sempre, sempre, né? Como se você levasse a sua bagagem é, existencial. Mas é isso. Eu levei isso. A, o, o meu foco existencial. Você, quando com ele, você ainda nem conhecia ela presencial. Conheci, já, já. já conhecia. presencial? Presencial? Não. Presencial, não. Mas já tinha transferido. Mas eu queridos. já tinha escolhido. Sim, mas é isso tinha, que eu tô querendo mostrar. Que não importa se era aquela... concreto. E é uma coisa Era uma louca. assinatura de saber que tinha uma é, outra parede. tinha um depósito isso, é, da existência. É sabe o falando? crepúsculo que Sim. a moça faz uh -huh. o imprinting? Sim. Os vampiros têm esse rolê de você olha pra alguém e é a pessoa. Sim. Eu fazia muito isso, assim... É a pessoa. Nunca vi, não conheci. Não. É a pessoa. Uhum. Não e... É ela, tudo para mim. E aí, o que você falou da bagagem é uma coisa muito real, é né? Você pega a tua bagagem. É, é tipo, especial. É não é do outro. Exato. Não é você, não é você. Pode ser qualquer um que eu vou jogar. Exato. E quando você percebe isso. Agora eu acho que eu sei amar de verdade. Assim, uhum. eu sei amar, porque eu sei que toda a minha parte que é. Ah, eu vou morrer, não consigo respirar se você sair. Isso eu sei que é meu. Não é do outro, da outra. Uhum. É meu. Né? Mas, e não é... vai mudar se você trocar a pessoa não, não pelo vai. contrário. Assim, você vai me deixar, eu vou morrer um pouquinho aqui uma semana, depois eu vou morrer pelo outro fulaninho. Então, assim, quer dizer. É eu vou meu... morrer e depois eu vou ressuscitar. Exatamente. É essa altura você vai morrer, é... mas eu vou ressuscitar. Você já aprende que você consegue. Mas... Que ressuscita. Eu ressuscita depois eu de um, eu um eu tempo. Ressuscita. Mas esse negócio da dependência amorosa, dependência emocional, né? É muito maluco. Afetiva. É muito. Sempre foi pra mim. Acho que. Eu sempre falo que o pior, pra mim, o que mais pegou foi relacionamento. Uhum, mas né? sempre, né? É. É, é ali. Tanto que a, a questão é, é aberta, em geral, grande maioria dos casos, após um término. Ah, é. Aí acaba, a casa cai. A casa Mas cai, até então, sem diagnóstico. Até então, sem diagnóstico. Até aí então, você até foi posterior exterior. Fui pro exterior. Fez o um intercâmbio. Engordei acho que uns 12 quilos em quatro meses, porque eu era muito ansiosa, eu comia tudo o que eu via pela frente, uhum. tá? Voltei, e aí eu entrei na loucura de tomar o remédio e emagrecer. Aí tinha Por conta que... própria? Ah, eu fui no endócrino que passava as coisas pra todo ah, mundo. Entendi. Era então o cara você... do, do remédio, entendi. a gente sabia, Você já, já foi procurar aquele minha, ideal é, para se perder. É, sim. E aí, aí eu, ficava eu ficava pilhadona. Uhum. Gente, era um negócio maluco. Mas ficava mais bem. irritada. Insuportável, Insuportável, tremendo. Mas ficava magra, então na minha uhum. cabeça valia a pena. Tudo. Uhum. E aí foi indo. Eu, eu, eu tava trabalhando numa empresa, eu era estagiária. E aí eu... Fui perdendo interesse nessa namorada porque eu fui me apaixonando por alguém claro. do trabalho. Ela mudou novamente. Porque assim, então, quando você muda o ambiente, como é que eu vou trabalhar se. Se eu não tenho um vínculo. É, é, que, me que me prenda ali. ali. Tem que ter é, alguma coisa. Que era, eu vivia assim, então uhum. assim, eu tenho que. Trans... E eu nem percebi esse padrão. Sim, porque, gente, claro hoje que dia, eu olho e falo. Né, Letícia? Estava ali o tempo de Deus, todo. Mas não. E se alguém Pra você era normal apontar... isso. Não, era o que acontecia. Era o que acontecia tudo Eu bem. me apaixonava, era bonito, hum. era romântico, mas enfim. E aí foi isso, mas aí começou a dar ruim, ruim, quando eu fui morar sozinha, uhum. porque aí não tinha ninguém para me vigiar, né, porque querendo ou não, por mais que eu tivesse, meus pais sempre me deixaram livre, depois que eu fiz 18 anos, eu ganhei um carro uhum. do meu avô, e aí eu saía e, tipo, sumia, ficava fazendo minhas coisas, aprontava tal, e voltava para casa com a cara limpa, assim, lavada, lavadíssima. Uhum. E aí, quando eu fui morar sozinha, que eu acho que a coisa começou a sair do controle. Porque quando eu tava na casa da minha mãe, nas épocas que eu tava mais depressiva, que também tem essa questão, né? É, eu, tenho, eu tenho também o diagnóstico de depressão crônica. Então, uhum. assim, para mim sempre é aquilo. Ou eu tô ensandecida de, ah", ou eu caio de entusiasmo, uhum, é, né? ou irritação. Uhum. Mas aí, as épocas que eu tava mais para baixo, como na casa de mãe você come. você Quando eu tava sozinha, não tinha. Eu vou levantar pra quê? E aí a coisa começou, porque aí eu comecei a ter válvulas de escape em outras coisas. Ah, vou, vou começar a usar droga, vou começar a beber, uhum. vou começar a fazer sexo, por aí, co coisas que eu, eu não Eu vou preencher uhum. esse vazio uhum. existencial que eu colocava Exato. Depositava no banco do outro, Exato. né? Porque sabe assim, de você sentar... Agora eu vou fazer pra mim, eu vou preencher é, do meu é, jeito. E aí, assim, eu lembro quando eu me mudei, eu sentei na... No, não tinha sofá, eu pus um colchãozinho na sala, porque eu ainda não tinha sofá. Eu lembro que eu sentei naquele colchão, e eu fiquei acho que duas horas olhando pra parede, e pensando assim, quando não tem ninguém perto, eu não existo. Uhum. Foi, uma, foi um, um eu... caimento de ficha esse dia? Foi um o vazio foi de uma, tudo foi ali. Foi um apavoramento de ficha, sabe? Eu fiquei apavoradíssima, Entendi. porque assim... Mas chegou a dar aquela sensação, tipo assim, diante aqui desse apartamento vazio... Eu não existo. Como se você tivesse dado conta que o vazio externo estava refletindo um vazio interno? Ah, eu não sei se eu tive esse nível de insight. Mas você Só sei teve esse que tipo uma de coisa... sensação. Sim, é tipo, eu não uhum. existo. Parece que quando não Você tem... não teve a cognição, mas teve é. a... sim, o sentimento. Sim, o sentimento rolou. Entendi. rolou. Aquela coisa estranha Entendi. do... Gente, né? O que, que tem aqui? E nessa época eu já queria muito fazer psicologia, uhum. mas eu ainda achava que psicólogo morria de fome, né? Porque tem isso também, uhum. né? O psicólogo morre de fome, tem essa... Hoje em dia tá melhorando, mas... Enfim, tinha isso de não dar dinheiro, não dar dinheiro... Economia supostamente dava dinheiro. Uhum. Supostamente dá, né? Mas assim, não é o que eu gostava de fazer, então. Tudo pode dar é, dinheiro tudo e tudo pode, pode Exato, não dar tudo dinheiro. É, é, <laughs> todas as <Exato>. <laughs> Tudo, pois tudo, é, literalmente tudo. Mas aí eu, eu comecei a fazer psicologia, eu trabalhava, então e eu era muito boa no trabalho. Já não, fiz. Não, mas aí você estava fazendo economia. Trabalhando Isso, no setor de economia formei, e fazendo se formou, psicologia. Né? Eu me formei, fui morar sozinha, trabalhando, trabalhando, fui fazer psicologia, pagava minha faculdade. Trabalhava, Ia fazia muito fa... bem no trabalho, uhum. só que assim, era... as válvulas de escape todas erradas, mas eu uhum. ia super bem. Eu lembro de. E eu fico pensando depois, né? Nossa, eu já fiz treinamento de equipe totalmente dissociada, assim. Uhum. Que eu não sei nem como é que eu tava lá, sabe? De sair da reunião, não lembrar de nada. Eu sempre tive muito sintoma dissociativo. E eu não sabia o que, que era. Eu chamava uhum. de sensação de não existir. Ah, é não... que é mais de associação, é, né? É. não, existe existo, assim, uhum. eu, eu tô, alguém tá vivendo para mim e, enfim, é como se você... aí é uma sensação contrária. Você se vê de fora, mas não reconhece é, o que é tá a ali. É realização, despersonalização, né? Exatamente. Então assim era tipo que, que estranho. Mas eu ia muito bem no trabalho. Então... Mesmo assim, aquela personagem que tava é, ali, Letícia, que não era você, é. Letícia, exatamente, tá de dava a conta é... no automático do trabalho. Sabe que você vai se olhar no trabalho. espelho? Assim, se, se eu... Eu, às vezes eu me levo no espelho e ficava Gente, que coisa que. Né? Uhum. Quem será que é essa moça? Aí? Exatamente. Mas não tinha um prejuízo no trabalho. Isso Funcional era, eu funcionava, no trabalho. Uhum. Então, enfim. Mas aí, eventualmente, uh, eu tinha um relacionamento que deu ruim, para variar. Uhum. E daí eu fiquei, comecei a ficar, fiquei muito raivosa. Só sei que a coisa foi degring degringolando até que um belo dia eu cancelei a faculdade, me demiti. Falei, chega, Ponto. acabou. Agora uhum. eu vou voltar para casa de mamãe. Enfim. Uhum. E no fim das contas, eu tirei uma licença do trabalho, porque o meu gerente era uma gracinha. Ele falou para mim: não vá embora, né? Talvez tenha alguma coisa errada, talvez. Procura alguma né? coisa. Alguma coisa. Mas, eu, mas eu saí mesmo, porque eu não tava. Sim, mas ele foi compreensível. Foi uma graça, nossa. Não é porque... eu tentou mostrar assim: aqui você é, vai ser acolhida. Você, é, então. Seja o que tá acontecendo com você, a gente acha você uma pessoa preciosa aqui sim, dentro. Foi que te fofo, escolha, sim, foi né? força, uhum. E aí, o dia que eu voltei pra me despedir, eu chorei na mesa dele, foi um escândalo, uhum. Enfim. Mas aí foi a hora que deu ruim mesmo, que eu voltei na psiquiatra e eu tava, e eu tava com uma ideação suicida muito forte, né, na época. Tanto que ela falou para mim, vamos te internar. Ou você vai se tratar e vai ficar na sua casa, internação domiciliar, ou a gente vai te internar. O que, que você prefere? Aí eu falei, ah, eu vou ficar na casa? De mamãe, é. Sim, é? Sim. Até porque mamãe, muito esperta, disse para mim o seguinte, eu tinha um gato que se chamava Bombom. Difícil falar do Bombom até hoje para mim, porque ele morreu uhum. e eu, foi assim, terrível mas ele era o receptáculo do meu amor naquela Entendi. época, o gato. E aí quando, ela, quando eu vim para São Paulo, ela falou assim: "Você gosta do bombom? Só vai ficar na minha casa esse gato se você se tratar. Se não, ele vai para rua." Aí Perfeito. eu fiquei, o ela quê? usou as armas que ela tinha. Não vai fazer isso com bombom eu mesmo. Eu em qualquer lugar por bombom, uhum. porque o bombom era uma gracinha. É, e é, o bombom era um gato feral quando eu adotei, e ele ficou muito apegado comigo. Então ele uhum. não gostava de ninguém, assim. Mas ele era pegado comigo. Então, nossa. Pronto. É, pronto. Tipo ele me ele ama. Ele, ele, ele verdadeiramente ama. é o único que me é, ama. Exatamente. Sim, só ele, Ninguém As... podia chegar perto. Não. Mas... Depois até que ele ficou bem bonzinho. Uh -huh. Mas assim, eu sabia que eu era a pessoa dele, né? Entendi. Então eu amava ele muito. E Você aí... era a tutora de estimação. Eu dele. Era... Exato. E aí <laughs> minha mãe falou isso, a psiquiatra falou: não, vamos ter que te internar, porque assim, né? O negócio tá. Porque eu tava assim, eu tava decidida que eu não ia mais existir. Ok e aí eu fui ela falou mas o que, que acontece eu fui falando as coisas da minha vida para ela Eu tinha uma questão de autolesão também uhum. que era uma coisa que eu nunca tinha contado para ninguém mas começou a ficar visível até e... então você, você se se lesionava em locais que não Escondido. eram visíveis para os outros é porque era uma coisa mais de apertar de arranhar Entendi. com coisas inusitadas quando eu descobri na internet que autolesão era uma coisa que as pessoas faziam eu fiquei assim ah! porque eu achava que né, eu, era uma coisa tipo sua assim eu só. não bato muito bem, uhum. sei lá eu me, eu, desde criança eu me punia quando eu tava me sentindo disfórica incomodada, pequenininha né? assim sim, sim. Né? eu ficava me punindo de alguma forma eu sempre fui muito criativa para me, me autolesionar, enfim, uhum. só que a coisa foi ficando mais feia, né, enfim, foi ficando visível eu me machucava, sangrava uhum. etc, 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 não quero dar gatilho em ninguém claro, mas aí ela falou, então, escuta querida né, aí eu falei, não, tudo bem, vou pra casa Fiquei em casa, cont tava contando pra ela uma história e ela fez o tal do papelzinho. Olha, leia sobre isso aqui que eu acho que você vai se entender melhor. E me deu esse papel escrito transtorno de personalidade borderline. Eu nunca tinha ouvido falar isso na vida, mesmo já tendo feito um ano de psico. Que aí eu tinha abandonado, né? Porque eu uhum. abandonei tudo. Porque, assim, enfim, dava... eu queria abandonar tudo. Ah, abandona tudo. E aí eu cheguei em casa e eu fui no Google. Gente. <laughs> Gente. Ah. É funk o negócio. Uhum. Porque eu chorava, que eu pensei, meu. Fudeu, Desculpa falar, uhum. mas assim, é. acabou. Acabou, acabou. Google, você digita lá há anos atrás ainda. Meu, foi horrível. Eu pensei, acabou, quebrou, deu ruim, é isso, acabou. Mas quando eu li os critérios, objetivamente os sim, nove critérios, sim, você foi pro DSM... Era assim, era tipo uma prova que eu tirei 10. Uhum. Cara, se fosse pro Fuvest, aqui eu tinha passado. Aí eu li e falei, caraca, assim, faz sentido, não gostei do que eu vi. Mas faz sentido. Mas faz sentido. Entendi. Mas eu não gostei. Uhum. Mas, mas faz sentido claro, né? se você, você gostasse assim. tinha alguma coisa errada você não seria borda é, é, é. Enfim, não seria né? eu achei que tu, mas, sabe assim tipo não, toda inter... a primeira reação é, é horrível, exatamente porque, porque assim. é muito ruim é um, é um nome feio eu acho não, tem o um... nome não é nem tão feio a questão é que vem tanta informação e geralmente vem pelo lado só negativo só, né? não, só, não, não só, não só pela disfuncionalidade você vai no Facebook tem grupos eu fiz a cagada de ir em grupos de borderline, hum. meu aí eu e eu dei uma bela de uma piorada depois do diagnóstico porque eu meio que assumi Falei, agora é isso então? Então tá bom. Então vai ser assim? Então vai ser assim. É. Nada mesmo é, né? vai tipo, agora, valer a agora pena. Nada vai melhorar. Agora que eu sei que eu sou transtornada real, uhum. eu tenho até um, né, um negócio pra pôr aqui, uma plaquinha uhum. pra pôr na testa. Mas enfim. E aí, minha mãe, minha mãe leu o seu livro, ah, que na época eu? tinha outro nome. Sim, foi a primeira edição. Sim, foi a primeira né? edição. É, e ela, ela falou: olha, eu, eu comprei esse livro pra gente ler, pra entender um pouquinho melhor. Que fofinha. Aí eu assisti o videozinho dela, não sem censura, de blazerzinho branco, olhinhos marrons. Eu gente, isso tem mais de 20 <laughs> anos e você ainda lembra disso. Mas foi o primeiro que eu. Eu né? não. Esse daí eu não eu vou uhum. fuçar, eu vou estar. Ah, mas é, é o melhor, melhor pra mim. É sei. uma raridade. É uma, é uma raridade, raridade uhum. aquele ali. É, vou, vou estar é. O que é. Não, e aí minha mãe leu o livro e tal, eu li, não sei o quê. E aí eu falei, fiquei, entendi, e, e aí eu voltei a fazer psico, porque uhum. eu estava mais, eu tava melhorzinha, eu escolhi uma faculdade que era do lado de casa, então eu consegui ir a pé uhum. e voltar e tal. Muito de olho, tudo que minha mãe e meu pai não me vigiaram na vida inteira, dessa época até hoje. Minha mãe me liga pra saber se eu tô acordada. Você acordou? Você dormiu? Tá tudo bem. Você almoçou? E eu falo, mãe, tá, tá, tá tranquilo. Mas assim, ela fala, não, porque depois de tudo que eu fiquei sabendo que você fazia eu não sabia, hoje em dia eu tenho que ficar de olho. E eu falo, não, tá tudo bem, eu tenho 34 anos, né? Eu moro sozinha. Não, e tá. tudo bem, não vou mais mentir pra é. você, né? Mãe? É, agora já, agora, agora, agora já foi. Agora, agora já foi. Agora os pratos já a fase todos. da mentira já passou. Já foi, agora todo mundo sabe, né? Uhum. E aí é por isso que eu criei a página, que foi o acho que, enfim, eu criei uhum. a border e agora porque uhum. foi a pergunta que eu me fiz. Claro. Tipo, border e agora, né? E eu pensei... Porque vou... o primeiro passo do diagnóstico é, é super importante, mas, em geral, 90% não aceita, se revolta, mas tem que dar o segundo passo. É. que é O que, que a gente vai fazer com Exa... isso? E agora, né? E agora. E, né? agora? e é... o que, que eu faço com isso agora? exatamente Pois é, porque, assim, é, ok, que, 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 como é que eu vou co conseguir... Continuar minha vida, né? Uhum. E aí, eu fiz a página, eu falava sobre minha experiência, então era uma coisa bem assim, tipo, o que, que é o borderline, sintomas. Falava muito de mim. Uhum. Hoje em dia, eu falo menos, ainda falo bastante, mas falo menos, com menos, talvez. Ah, quanto, quanto mais o perfil cresce, menos espontânea eu sou. Eu tenho essa impressão, porque eu acho que a internet faz isso com todo mundo. Uhum. Você tem que tomar muito cuidado com tudo que você fala. Então, eu acho que cada, quanto mais o perfil cresce, mais eu fico receosa, né? De falar tenta qualquer coisa. Tenta ser mais técnica, né? que eu vou tá né? falando, né? Ah, também tem isso, né? Depois, de, depois que eu comecei a estudar psicologia... Aí você tenta ser mais técnica é, mesmo, É, aí né? foi... E borderline, tem muita bobagem que se fala por aí. E até profissionais que falam muita bobagem. Então, tipo assim, Não, né? Eu diria que tem... Você, viu? você fez a faculdade de psicologia, você também fez, eu fiz medicina. É, um há pouco tem, você fala. tem gente que entra e sai da faculdade sem saber. Sem saber. Sem, saber. sem ter sido falado. Como Sim. possibilidade de pesquisa, nem como possibilidade de pesquisa. E, você e assim, vê? não é vergonha, não é crítica, cada não, um tem nós o seu estamos tempo fazendo uma aprender, avaliação. Mas eu tenho colegas até hoje, colegas que eu falo, não é colegas que se formaram comigo, uhum. mas colegas que você vai conversar. Eu não tenho noção de é isso noção. Do que você tá falando. Colegas da psico. É isso que eu tô falando não tô julgando porque a própria cadeia a própria universidade não te passa isso você sabe que eu acho que para minha formação de psicologia a faculdade super atrapalhou né era foi uma burocracia necessária. Não, mas talvez, tem faculdade as faculdades são muito defasadas não muito. tem a dúvida disso é muito desconectada com a realidade tá na teoria talvez as faculdades sejam muito boas para quem quer seguir cadeira acadêmica pesquisa. Dá aula, Ai, não pesquisa. Sei. Sabe por que da aula pesquisa talvez mas para prática para a vida real, é. para você ajudar a pessoa ali concretamente sair da teoria e para a prática, uhum. eu acho que a gente tem uma defasagem Eu vejo, eu vejo no universo, não estou falando da psicologia, eu estou falando em todas as universidades, de todas o universo, as, universo real, universo real, profissional. Universitário. A gente tem é, a prática e a pesquisa. Isso é, E dificilmente unem-se une -se as duas coisas. Porque é, é, muitos ficam nessa teoria e na hora que vai para uma prática não tem conhecimento nenhum. Sim. Não Entendeu? sabe como lidar com o sofrimento e aquele humano. Que, e às vezes a prática faz você ter que aprender na marra. coisas na marra. que não estão no livro. Coisas que não estão no livro. Eu acho muito legal o livro de psicologia porque o paciente do livro de psicologia ele é tão bonzinho. Perfeito, Sim, né? Nossa, Só é tem lindo. uma coisa de cada vez. Você vai entregar esse protocolozinho e ele vai, vai fazer, preencher, e ele vai entender é, aquilo. Eu, eu fico, eu dou risada porque eu sempre estou lendo algum livro, relendo, enfim. E aí eu olho e falo: gente, isso aqui, meu, o dia que eu fizer uma sessão e o paciente se comportar como no livro, eu já vou dizer para ele, querido. Pode ir pra cá. Olha, eu ainda não, não li. você não tem nada. Eu ainda não é li. ótimo. Tirando mentes que, é que de amam mais. demais, que traz exemplos reais, né? Com mudanças de nomes. Eu nunca vi. Em algum livro, em alguma literatura, que você vai estar tá lá trabalhando com o um paciente border, vamos pegar o border, que é o tema aqui, né? Tarará. E que em um certo momento está escrito assim: você vai passar o conteúdo bonitinho e ele vai dizer, saindo do seu consultório, que você é o melhor profissional com ele. E na sessão seguinte, ele não aparece e vai te mandar uma mensagem dizendo: você é o pior <laughs> profissional do mundo. Acontece. Que e, acontece. E eu vejo assim, colegas, né, médicos, psiquiatras, é, é, ficarem enlouquecidos porque a paciente disse uma barbaridade. Eu não entendo é. isso. Gente, porque, você, olha só, se você é normal, um normal a estabilidade. É normal. Verdade, e não até, é contra você. Mas sabe o que Exato. acontece? Eu acho que tem uma coisa nas pessoas é, geral, eu acho que Acaba contagiando médicos. As pessoas estão tão autorreferentes que, por exemplo, quantas vezes eu atendendo paciente border, tinha um acesso de ódio. Eu tinha certeza que aquele ódio não era contra mim. E aquilo me tranquilizava. Totalmente. Ah, eu te odeio. A pessoa falava: Você não vai responder. Eu falei assim: Olha, eu continuo tendo um carinho imenso por você. Mas eu entendo que se hoje não está dando pra gente trocar, que eu estou raiva, de boa. Você pode ir. Na próxima vez estaremos aqui. Ponto. Tem, tem colega médico que se fala um negócio desse, não quer mais ver, não quer é, Gente, eu não sabe. Eu já escutei de paciente coisas assim, ah, minha última psicóloga terminou comigo. Como assim? Terminou Terminou, terminou. comigo, me abandonou. Né? Quer dizer, por, é. além de tudo, ainda tem mais essa invalidação, né? É exatamente. É, enfim. Mas assim, ah, o paciente, sei lá, me mandou 800 mensagens no Instagram e me xingou. Não tô dizendo que isso é de... legal, que Sim, de... não... mas assim, é... gente, peraí, você. Isso é um sintoma, parte do sintoma, mas isso dele. é um sintoma. Se você que é o profissional não não vai lidar com isso, quem que vai? Exatamente. Entende, né? E não é contra você. Pois Ou é. É contra não? ele, pois, ele se você, mesmo. Se você não está conseguindo ter esse entendimento, vai fazer qualquer outra coisa da sua vida. Exatamente. Porque se você virar as costas nesse sentido, porque ele me xingou, porque ele fez, isso faz parte do processo. É, então é, é, complica é Amor complicado. Amor e ódio, né? né? É, faz, os faz, faz, faz. limites. O problema é que quando começa isso, a pessoa não está sabendo dar os limites e entender. Ele é meu paciente, ele não é o meu filho, Exatamente. ele não é o meu marido. O que ele está falando não está me representando. É complicado. Eu, eu é. vejo muito isso de. Mas, mas eu acho assim: quem não gosta da demanda de atender paciente border, eu okay. acho excelente que diga. Bacana, não tá atendo. Mesmo. Não gosto. É mais não fácil. Não tenho conhecimento. Eu, eu, eu conhecimento, não sou obrigado a ter conhecimento. É, eu, não tenho, eu não tenho estrutura, ou eu não, não tenho, tenho prática, vontade. eu não tenho conhecimento, eu não tenho é. habilidade. Exato. habilidade. Habilidade. Exato. Né? Não tem gente tem habilidade para jogar tênis, outro não tem para jogar tênis. Bem, a gente né? pode não tá ter tranquilo. habilidade. E tá tranquilo. Sim. Então é importante. Agora, eu vou te dizer uma coisa: quem sabe tratar tá a bordo e trata qualquer paciente. Exatamente. Que Quando você, vai você de a a Z. se sente confortável em entender aquele universo e saber lidar ali sem, sem é, se confundir com aquilo, você é, trata qualquer outro qualquer, qualquer outro. qualquer outro caso dentro da psiquiatria fica fácil. Eu digo isso para todo mundo. Você Achei. consegue na depressão? Você consegue na ansiedade? Claro. Sabe você que consegue uma na coisa impulsividade? Que, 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 é, uma coisa que me pega... É, pacientes que flertam ali ou que têm o diagnóstico de toque, uhum. que são mais rígidos, menos emocionais, mais racionais, me pega um pouquinho. Que assim, é muito diferente da minha realidade, é, uhum. né? De clínica, porque a maioria dos meus pacientes me, me acha uhum. por conta dessa questão do, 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 do livro, do Instagram, né? Então a maioria é desregulação emocional. E aí acaba que quando é uma coisa diferente, assim, do, talvez, não sei, não mais simples Entendi mas, que você tá falando, né? Você eu fica entendi. Até assim. Mas eu vou te dizer, o que vai te pegar mais. É o autismo de nível 1. É. Ah, mas eu acho que eu encaminharia. Eu não. Não, não mas eu não sei. mas até você ter. Porque assim. Que às tem, vezes nem ele sabe. Ele tem. É, porque. Às, às vezes, vezes nem é, ele sabe. é invisível aos uhum. outros, né? Porque ele é totalmente funcional. Mas. E é interessante, eu tive vários casos desse de autismo de. que antigamente chamava de aspas uhum. que a gente hoje fala do TEIA, né? Do nível 1. É, e eu me lembro que ele se apaixonou por uma menina borda. E eu saquei que era borda, só dele me descrever, mas não falei nada para ele. E aí um dia eu falei assim, mas o que que você se encanta tanto com ela? Ela tem cores. Ah, que aí coisa mais linda! Assim, ah, mas é ele bonitinho. falando isso como uhum. se fosse uma inteligência artificial. Uhum. Ela tem cores. Eu falei, mas o que? Eu gosto de ver os sentimentos dela. Aí teve uma vez que ela teve um ataque de fúria, quebrou a casa toda. E ele me ligou. Muitas cores. Não, aí ele me ligou. Aí. Não, Bia, fica tranquila, que agora ela já acalmou. Eu falei assim, mas você tá bem? Você. Não, não, ela mirou sempre a parede. E ele falava isso com uma tranquilidade que a mãe dele chegou para mim: pelo amor de Deus, essa vai matar meu filho. E aí eu conheci ela, né, aquele. E eu falei assim, gente, que combinação, nunca tinha pensado nisso. E ele, simplesmente, quando ela tinha os ataques de fúria, ele simplesmente não tinha aquela coisa, para, tá, tá. e ela se autorregulava, ela aprendeu a se auto Ela teve uhum. todos os relacionamentos anteriores, abusivos, é, é, que, que iam para o confronto. Ele ficava olhando placidamente. E aí, quando acabava o quebra-quebra, ele falava assim, você quer que eu te ajude? E ela olhava assim, e ela, e ela me descrevendo isso, ela falou: Eu vi que ele não tava de sacanagem com a minha cara, Bia. Foi a primeira vez que eu vi um cara não tá de sacanagem com a minha cara, é dentro, ironicamente. Hein? E aí ele me pegou pela mão e a gente foi limpar a casa. Foi a primeira vez que eu fui varrer tudo que eu tinha quebrado, e ele com a pazinha me ajudando. Cara, esse casal tá junto até hoje. Eles têm dois filhos. Eu adorei. adorei. Gente, dava um livro, hein? Dava um livro. Belo dava um livro, livro um belo do um livro. E aí foi encantador porque ela Mas falou assim: é. "Ele tem a paz que eu preciso". Nossa, eu falo assim Ele me meu namorado, acalma. Gente, eu falo para você tem uma paz. Ele ela se via no olho dele e falava assim: "Ele não tem medo, ele não se abala". Então, eu ia me autorregulando, porque ninguém me, me retroalimentava. tem isso, né? O Você orvi... já parou para pensar um pouquinho no, no paciente de toque se relacionando com paciente então, eu, eu fico, o paciente borda? Então, eu fico o toque puro. é mais difícil. O toque puro é mais difícil. Mas o que ele vai. É... Que... Não estou falando do é, autismo é, nesse é, é sentido. É. Porque o toque puro, e, e no Mente Esquema é de Mais eu falo isso dos possíveis casais, o toque puro, ele vai querer consertar. Ele vai se apaixonar. Ele vai ficar ali Por, vai ter por essas cores. É. Só que tem que essas cores Mas depois... vão organizar as cores com é. tons. Exato. É, ele quer botar os tons certinhos. Né? Que nem o lápis de cor que você e quer E aí botar. Ele fica ali, Isso. ó. Aí, aí a coisa é degringola porque ele quer consertar o outro. É, essas é. combinações são interessantes de pensar. Eu não gosto de dar respostas. É... Como é que fala? Categóricas, Sim, porque, isso né? Isso, é. Mas eu gosto de ficar especulando também, porque às vezes você pensa em umas combinações que você fala, nossa, né? Tipo, TDAH com border costuma uhum. dar umas brigas. Nó. Porque vai faltar o quê? Nossa. Eu vou esquecer você na porta do centro. E o e outro é o vai se gasolina, Exato, e é, o outro porque, fogo assim, e gasolina. é fogo e gasolina. Mas não tem perversidade. Não tem, é, não. não tem essa coisa. É, não. Né? não tem a Agora, maldade. Border e psicopata e narcisista, ou narcisista. É, é e a presa forte, é, é complicado. Mas essa. E tanto que nesse livro não tem essa combinação com o autismo, que foi depois. É. E eu fiquei olhando falei, o que será que vai acontecer? Não, é porque é curioso, curioso. É curioso, mas ele, t... ele é um cara super inteligente, super genial. É... Um puta pai. É. Um. São dois filhos. Um puxou toda ela e um toda ele. Ai, que bonitinho. Aquela coisinha. Gente, dava um livro real. Não, assim. E os irmãos? Porque, assim, aí veio ao contrário. A menina veio com essa coisa é, autista... E o menino veio com essa coisa borda. Aí a menina é que acalma o irmão. Incrível. Então quando ele tá assim, a menina fica, assim, deixa ele. Deixa ele. Deixa ele no quarto. Daqui a pouco ele sai. sabe, e é muito engraçado dando... que o pai fala assim, ela é tão interessante, ela, ela raciocina que nem eu. Funciona <laughs> a parecido. A coisa mais bonitinha que tem. Eu adorei. E um casal que deu certo. Ela hoje, ela não tem nem mais ataque de fúria. Porque Porque o, ambiente, assim, o ambiente tem não um peso preciso. gigante, né? Um né peso nessa questão. Gigante. Às vezes na tentativa de. Eu vejo muito isso, na tentativa de ajudar, você acaba fragilizando o outro. Né? Então, ai, ele tem tantas dificuldades que eu vou resolver tudo, eu vou fazer tudo, eu vou aceitar tudo. Ele tá sofrendo, é. então ele pode fazer o que ele quiser. Só que a hora que a pessoa sai da casa e vai para o mundo, o mundo não vai fazer. O mundo não tá nem aí pra gente, né? Eu brinco que assim, o mundo não tá nem aí os seus problemas. Você pode ter todo. O todos... mundo continua girando. O mundo não tá nem aí. Exatamente. Ai, para o mundo um pouquinho. Não dá. Não para. Né? É muito cruel isso. É muito cruel. Eu gostaria que o mundo pausasse. Nossa, eu queria, às vezes. Mas assim. Não, não vai acontecer. Não vamos trabalhar com esses potes e não está na mesa, né? Então, é. e aí, o que, que a gente faz a partir disso? Não adianta também. Uhum. É, eu tenho essa questão, meu, meu padrão de comportamento é, tem essa, esse. Depois que você entende, né? Que de fato, talvez eu esteja agindo de uma forma que não é muito efetiva. Mas, mas não é um problema. Tipo não, assim, pra você mesma. Né? Não é exato, efetiva é pra você ex exato. mesmo. Exato, também, né? O preço assim. que você paga. Pois é. Mas assim, é... não se acomodar no lugar de eu, eu sou border. Ponto. Uhum. Não tem que ser eu sou border. E aceitem. Vírgula... Vírgula. E aí que que eu vou fazer que que eu vou com fazer isso com isso Exatamente. né porque é, eu acho eu, eu acho interessante do, da questão do, dos transtornos de personalidade que são muito comportamentais e o prognóstico do Border no tratamentos corretos ele é muito bom uhum. né na medida em que você muda os seus comportamentos o ambiente responde de uma forma mais efetiva você tem aquele reforço do que você está fazendo as coisas vão se encaminhando é uhum. muito bom então assim, a gente precisa mudar. Às vezes o tratamento é a coisa mais difícil que você vai fazer na sua vida. Mas qual que é a opção? Ficar do jeito que você tá? Claro que não. Não tem, né? Parar. estacionar na vida nunca é opção. Pois é. Pois é. é continuar nadando é, a questão é, é para que é praia nós nadar, vamos é, a questão é para que águas nós iremos pois é. né sim. então assim isso é bem bem interessante o que você tá falando mas a formação é, psicológica e médica tá devendo muito, muito, muito. Eu acho que ainda aos trans tá melhorando, sabia? não Tá, muito melhor não, do a, que antes. Por exemplo, sem eu, eu, não, eu passei a, forma, a formatura a faculdade inteira sem escutar psicologia baseada em evidência, era um termo que não foi não, falado não na minha falar. faculdade. Exatamente. Descobri pela internet, fazia um monte de curso e tudo mais, por isso que eu brinco que eu, minha formação não é a faculdade, né? Enfim. Mas hoje em dia eu acho que a galera tá mais assim: vamos conversar, o que, que, o, o que, que pode ser, o que, que pode funcionar, o que, que pode uhum. não funcionar. Porque eu acho que antes a. a a própria psicoterapia era uma coisa mais Ai, senta aí como é que foi sua semana e aí é só isso só como é que foi minha semana tipo, tipo assim sem, sem nenhum script né Nada, sem, nenhum só projeto, assim, é. sem nenhum projeto é quase um um roteiro, sem nenhum projeto. Né? sem nenhum expectativa não o stand up eu acho que é mais é mais engraçado eu... não é porque o stand up querendo não tem um roteiro de quem tá fazendo. É verdade, é verdade. Você acha que não tem para quem tá vendo. Olha, olha que conclusão triste que chegamos nessa mesa. Psicologia uhum. sendo feita sem... Que eu, mas a eu, grande... Eu mas acho... muito, não, melhorou. Eu acho que não Nota. só ela. Volto a dizer. Não tô falando só dela aqui. Mas eu acho que é, a universidade, ela fica muito presa nos protocolos científicos. Então, eu acho que isso fica muito engessado. Uhum. E na hora da prática, você se frustra, porque você percebe que está faltando alguma coisa para você dar conta daquilo. Tudo, né? Assim, daquilo tudo. E, Entendeu? E psicólogo que sai da faculdade, a gente não, eu pelo menos não aprendi nada de negócio assim, de. Imposto, não, não entende, coitado. De... Não você, sabe sabe nada. A, você sabe as normas da BNT. Exato. Uhum. Da S mesma forma logo. que você é obrigado a fazer que todo curso tem a tal da estatística. Mas não te ensina a calcular, a, a, a impostos. calcular os impostos. <laughs> lidar com a vida. Que para você ter um consultório, Ai. você vai ter que passar ali naquele E que a contratar coisa mais isso. louca é que médico e psicólogo é, é descontado imposto de renda. Qualquer outra profissão, não. Você vai a um advogado e fala: me dá o um recibo, por favor. Não. É. Então, ninguém fala para gente: olha, não 30% é. do que você ganhar tem que ir direto. Você tem de que impo... guardar de imposto. Isso. Não, quando eu contratei um contador, ele estava me explicando as coisas, ali eu fiquei, o quê? Você vai Como é, que é? Né? é. Como que é? Você tem sócios, você tem sócio federal, porque tem imposto federal, você tem sócio estadual, Sim. porque tem é um e estado o municipal. e municipal. E sobre a mesma consulta. Exato. É, é uma Ninguém dação. fala isso. Em Não todas é. as consultas suas, você vai pagar esses três. É uma galera, né? É. Mas. É o imposto. E são né? aqueles sócios que não aparecem, não te ajudam, atrapalham. É. E chegam no final do atrapalha. mês e pega parte Exato. dele, é. entendeu? Sabe como que eu como que eu vou fazer, como que, o que, que eu posso fazer para para gerar isso tudo a gente pega o quê? nos cursinhos da internet que você vai fazendo agora. É, mas eu acho que essa coisa de curso livre da internet, Ah, eu acho que isso mudou tanto tudo. É libertador. Mudou o jogo, sabe? Antes porque era Porque você coisa... vai direto para aquilo que é do seu interesse. Sim, e os detentores do saber não são mais aquelas pessoas da faculdade, o professor não. que tem o doutorado e fala o que ele quiser. Não. Eu quero eu posso... escutar aquele que É, tem a eu prática. posso aprender com esse cara aqui, com essa com essa pessoa aqui, não sei o ah. quê. É sensacional. Eu acho Por isso que Por é que quando acho é que é a que faculdade vai ah. melhorar. Eu também acho. É, porque agora a gente tem é uma, uma questão, demanda, é uma demanda. Exatamente. Porque. Ah, tá. Entrou numa faculdade para qualquer curso. Você tem que seguir aquele, aquele uhum. protocolo de tudo para você ter aquilo. Então, eu quero aprender sobre border. Nossa, a Ana vai dar um curso sobre border. Eu vou ali, direto Exato. naquilo. É aquilo que eu quero aprender. Voltamos para economia, as leis do mercado. É. Né? Agora que agora... <laughs> tá a gente vendo? tem outros players, é, a é, coisa tá. começa a andar. É, não, eu acho que essa coisa de curso livre mudou tudo mudou uhum. tudo é sensacional e aí quando você pensou assim quero escrever um livro lê? tá eu tinha a, a página do Instagram que as pessoas às vezes achavam ah, que já eu, era borderline, borderline agora, agora. É. Uhum. borderline é, agora borderline agora aí as pessoas falavam pra mim ai ah, nossa acabei de ser diagnosticado o que que eu faço eu dizia olha que tem bastante conteúdo na minha página né procure ler livros que não sejam horrorosos, procure não ler site de Facebook, assim, grupo. Enfim, eu pensei, quer saber de um negócio? Eu vou escrever o um livro que eu queria ter lido quando eu saí da psiquiatra. É, é, exatamente. é o livro que eu queria ter lido quando eu saí do, do consultório. Do tipo, assim, e agora, Tó? Uhum. Aí eu fiz o livro. Foi na pandemia que eu escrevi. Eu, que sei, entendi, eu, falei, eu, fazer, eu sei e falei, vou fazer. A pandemia trouxe isso de bom, né? Pois Inspirar, é, a gente tinha pra... que ter alguma... A gente tem aí, né, a foto do livro. Ai, eu adoro a capa dele. É muito legal. Eu que fiz. Assim. Foi você muito que legal. fez a própria capa. Border e agora. É. É isso, isso mesmo. mesmo. É que aqui a cor tá mais intensa. É, a tá bóbora, mais incluso, né? É, dependendo né? da, da, de quando você compra, aqui, ó, as cores elas vêm diferentes. Vêm assim. tons diferentes. É, né? Mas é laranja o cabelo da moça. Porque é laranja, laranja é meio... Laranja e roxo é. tem tudo a ver. Exato. Né? E a sua, sua contracapa é o inverso, né? É, é, você tem que virar Segura, o livro filho. de cabeça para baixo. Posso tirar? Tá. Pois Por foi... que que você fez isso? Agora que eu percebi ali. Ah, eu não sei. Eu acho que dá essa ideia do. Realmente. É. Daquele oposto, Entendeu? daquela. O quê? Aqui. Aqui? Assim. aqui, ó. Aqui tá assim. Agora, pra gente ah, ver. Tá. Tem que virar de é, cabeça tá. pra baixo. A quarta capa. É. Tá. A quarta capa. Legal. É só pra, pra dar essa ideia, essa ideia do... do... É. Eu gostei também dessa possibilidade. A muito mocinha legal. da... Como é que chama? A orelha? A orelha, né? Que fala. É, que, que é, também a tá, Ela é, também tá, tá de mão na cabeça. É. é porque ah, deve dar uma sensação de mundo virado, né? E agora, é né? É quase como se tivesse dois mundos dentro do seu próprio mundo e você fica, cara, o que que, que que... Não, é vira de perna tá na cabeça. Né? Você que... vira de perna na cabeça, literalmente, Sim. né? E eu achei muito interessante no teu livro, porque você vai fazendo é, capítulo 1, transtorno, sintomas, diagnóstico, prognóstico, tratamento, capítulo 2, comorbidade. Você vai destrinchando passo tudo passo. direitinho, né? É, é assim, o manual de sobrevivência. Eu adorei esse capítulo 6. O manual de sobrevivência um. do recém-diagnosticado, né? Que é. a gente sai normalmente do, dessa consulta do diagnóstico assim o pânico absoluto, né? muito legal. ai, ah, eu morro de orgulho desse. sete, border e, e agora. como mesmo, continuar? Né? achei bárbaro: estudos, trabalho, filhos, ajudar o outro, autoestima, muito bacana, muito bacana. onde está a venda? Ele vende na Amazon, na Amazon. Tem pra Kindle também, tem uhum. o Físico na Amazon. Uhum. E no site da, da autora, da, da autora. Da própria. Da editora. <laughs> da editora. Da editora. É. O site da editora também vende. Mas também a Amazon entrega muito. no Instagram da autora. Da autora também. Também. deve ter o link deve na Bill, Tem, tem, tem o link na bio que vai é. pra Amazon. Porque eu não Amazon. Até já vi que. Às vezes as pessoas falam, você aumentou o preço do seu livro? Não, a gente, gente eu não, não tem, mexe eu, nisso, Eu não faço ideia do que tá acontecendo. E ganho é. muito mal é. por causa disso. Mas muito. Olha só. livro no Brasil. Livro, direito autoral, ninguém vive Todo de direito tem. autoral. A, é. a não ser que você acham... escreva o Harry Potter. Aí... É. O Harry Potter, ok, mas qualquer outro. Não existe é, não e a pirataria. Tem. Ah, o meu livro pirateado. Não, todos os meus Gente, foi tão engraçado pirateados. isso, porque eu tava no grupo do, Face... do Facebook, não, no grupo do Instagram de psicólogos. Quando rolou o meu livro em PDF, eu dei tanta, assim, eu dei risada, porque, de Sim. fato, eu não escrevi esse livro pensando em enriquecer, porque. Né? Não, não é. Não, é. não é possível. Foi isso. mais a questão do assim, eu quero ter Porra. um material que seja acessível. Não, não, não. Mas eu, eu no grupo, vendo o meu livro, eu pensei, gente. Não, todos, mesmo. É ah, Esse é Cagelo. Você ah ama, não, não eu nem eu nem, nem não, não. não é isso. E não é como se assim, eu não vou dizer, ah, eu nunca baixei nenhum livro pirata na vida. Não vou dizer isso. Então quando eu li, eu falei, ó, oh, o karma do universo aqui. Tá é, bom, deixa. É. Tá tudo bem. Não, e tem uma coisa, você escreve porque você quer dizer alguma coisa e porque tinha que ser parido. É, é como um filho, é, tem é, parir, é, é mas para viver de livro? Não. Mas eu gostaria. Se eu pudesse não, escolher uma sim, carreira dos sonhos, não, sim, eu seria escritora de ficção. mas, sim, mas... Mas não vou. A não ser que o seu livro de ficção seja adaptado para hum. uma, um mega, um, um bluster sucesso. Talvez a história do casal, do autista ah, e da gorda, ia é um Talvez eu roube essa história ah, aí, Vai pesquisar um pouco mais ah. e vai fazer uma uhum. Achei maravilhoso. Lele por Lele, o que que. É, a gente trouxe uma imagem, Bruno. Ah, a gente trouxe ali. Uma imagem você, sua com seus gatinhos. Co Aí, é. por Fernanda que gatos? E Salgado! É. Fernando e Salgado, maravilhoso. Fernando, Fernanda Fernando é e, Salgado. e, o e Salgado. Salgado. Por que, assim, irmãos, por que né? gatos? Por que gatos? É, é. ninguém nunca. Por exemplo, vou, vou falar um raciocínio tá para estar tá todo errado, okay. tá? Mas é, é, Border ele tem uma, um vínculo muito forte com cachorros. Faz sentido, né? O por cachorro, quê? ele te dá um amor incondicional. É. O cachorro é mais submisso, uhum. é mais dependente. Sim. E o ele gato, busca por isso. ele tem muito essa coisa de... Ele é autossuficiente. A independência dele. Ele, ele, é assim. ele é bem mais temperamental. Ele só fala com você quando ele quer. Exatamente. Ele te procura quando quer. Apesar Eu que o meu, é, foi... o meu é diferente. Ele é diferente. Ele é carentão. O meu, muito. Bom, o era carentão. É. Só comigo. Ele é muito carentão, o meu. É. Eu chego assim, Não, ele corre e, é e vira de Só quatro... Só com ele. É. Ele se esconde ele de colocar. Ele bota as quatro papas e vira a barriga Agora, assim, igual. Com ele, realmente. É. Eu não sei, eu, eu gosto da, da, da personalidade do gato. Eu não sei se é um, uma, uma admiração, eu acho incrível. E tem uma outra Ou que coisa. que você gostaria? Gostaria Sim. muito de ser assim, assim. Mas você Talvez sabe que o admiração. gato. O gato, ele, ele, ele tá ali, fingindo que ele é o bonzão, mas é. ele tá sempre perto. É. Fernanda, por exemplo, não é uma gatinha de colo, mas onde eu vou, ela tá ali, perto. Aí se eu pego no colo, mas ela tá ali. Entendi. Se você tá aqui no computador, ela tá sempre. Ela sentada tá ali, é. Assim, como se não quisesse querer nada, mas é. tá ali. Mas se eu você demonstrar gatos. de ficar grudada, ela, ela faz... Ela vai se encher o saco. É, ela, faz, ela faz rancinho. É. Hum. Mas eu não sei, eu... eu curiosamente, o cachorro... É, nunca tinha pensado nisso, mas curiosamente o cachorro me irrita. Uhum. Porque ele é muito... Carente, muito, Ele é muito submisso. Talvez eu olhe pro cachorro e pense: ai, já me basta eu, sabe? Ele tem ah, uma dependência então, muito tudo bem, grande. Tudo é. bem, mas. mas é e eu bem sou alérgica comum. também. Mas eu também sou alérgica a gatos. Ué, é isso que eu falei, ah, pelo Mas o cachorro me deixa mais. Mais porque alérgico. Eu não tô acostumado. Então, enfim. Hum. Mas acho que sou... essa coisa da dependência mesmo. Eu acho que o mesmo. gato, você queria ser o um gato. Você tá evoluindo é. para chegar... Vocês estão fazendo eu... uma análise Na assim, cabeça mais... de gato. Né? Eu preciso, eu quero de gato. ser Mais simbólico. <laughs> eu amo gatos. E Mas... aí esses dois, eles, eles são iguaizinhos ao bombom. O bombom, ele era um gato tigrado. Uhum. E aí depois que bombom morreu, eu tenho na minha cabeça que gatos tigrados são os mais lindos. E uhum. se eu for ter gato o resto da vida, todos têm que ter tigrados. assim. Por causa de bombom. Vocês querem saber um negócio bizarro? Ah. Minha mãe vai rir horrores. Eu durmo até hoje com a mesma colcha. Desde que. A, essa colcha que eu durmo até hoje, minha mãe ganhou de casamento, há 40 anos atrás. Tem fotos da minha mãe grávida com a colcha. Eu uhum. durmo com essa colcha até hoje. Gente, que qualidade a esse tecido. É, não, não, também. não, não, gente, vocês não estão entendendo como Ou é que vai tá ser. Ela, ela não é mais uma. Ela é uma. Um trapinho. Um tra Ai, um pedaço, ela é uma coisa. É, ela é um entendi. item. Assim, tá. é. E eu tenho um negócio. Ela é um essa... ser em decomposição, é, que você já... tá mantendo eu vivo. Eu tô mantendo, assim, entendi. respirando por aparelhos. É. Mas é tão engraçado, porque essa coisa do. Vocês do... estavam perguntando o gato, eu pensei, nossa, vou ter que falar da coxa, porque dá margem pra uma interpretação muito louca, né? Mas assim, eu, eu sou louca na coxa, meus pais ficavam vendo TV na sala com aquela coxa, eu pensava, essa coxa vai ser minha. O dia que peguei a coxa, até hoje eu durmo com ela. E todo mundo me porque ela era branca um dia. Hoje em dia ela não. Não tem ela mais é definição. Cinza... Entendi. engraçado, assim. eu durmo com a tal da coxa todos os dias, desde. Mas é um, uma, uma margem de segurança, né? Então, é que nem é... aquelas crianças que tem o. Exa... Um... Que tinha aquele é... brinquedinho ou, ou a, aquele... Fraldinha. a fraldinha. que é... não podia, largar Eu sempre tive eu coisa Eu esquecer delícia, na viagem. Né? Eu ia na escola, eu levava um negocinho que eu passava a mão, assim. Que tinha que ter. É a... como se. É, talismã. É, é um, um negócio eu... para eu não me sentir sozinha. É, isso mesmo. Então, a coisa tem, então uma... vocês querem analisar um negócio aí Não, com... mas eu achei legal isso, queria é. entender, porque é, é mais a conexão, é mais com... com... É, um cachorro seria e mais... E o vínculo e de você ir um... para o tratamento, voltar para casa... A conexão foi, foi bombom, bombom, né? Foi bom. Santa luz, né? Minha mãe também, bombom. né? Minha mãe, assim, eu, minha mãe é minha pessoa, então eu não quero que ela sofra. Sim, mas ela precisou chegar, ela chegar e assim, ela precisou porque falar. Porque eu, porque então eu tava, é, vou jogar bombom tava, na rua. Eu tava num. num e eu sou vegana, eu tenho uma questão com bicho muito forte. Uhum. Então, assim, eu sofro por, por. Eu fico, às vezes, eu paro pra pensar ah, animais sofrendo e fico mal, assim, o dia inteiro. Então, ela pegou onde dói. Ela falou: vamos devolver bombom. Aí, meu, eu falei: hum. meu, eu sei o que eu faço o que você qualquer quiser. Coisa, menos, devolver menos Qualquer coisa, devolver eu faria. estava estaria disposta a qualquer Até coisa. Até porque o bombom uhum. não vai saber mais viver em outro lugar. De sem jeito mim? nenhum. De jeito ah. sem não, nenhum. Sem não, mim. se viver, você se mata, né? Nossa, você bom, só vê que ele bom, viveu. Como <laughs> não, bombom assim? No, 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 já, bombom, que saudade do bombom. Eu devia, ter, é. devia ter mandado uma foto do bombom. Foto de bombom é. É, é Enrolado verdade. na minha coxa branca, que não é mais Exato, branca. Exato, é a coisa é. mais sua que tem. Você, Nossa, e ele e é a coxa. Bru, Temos aí as perguntas? O que que vai acontecer agora? Lele? Okay. Né Vamos lá. A gente tem uma comunidade chamada de Ser Humano Sustentável, que são pessoas que sempre estão interessadas no comportamento, são pessoas mais qualificadas. Uhum. E aí a gente anunciou que você viria aqui. E aí, o que, a que aconteceu? A gente cede o seu, seu Instagram. A, a gente fala quem virá, qual é o tema. E provavelmente elas vão lá e dão uma olhadinha e mandam perguntas. Ok. Tá? Então, primeira pergunta, vai lá: Diferença entre transtorno borderline e bipolaridade sempre ouvi falar sobre a bipolaridade e recentemente sobre transtornos borderline. Qual a diferença entre esses dois? Tá, borderline é um transtorno de personalidade, então tem muito a ver com comportamento e tem uma série de sintomas, são nove que explicam como a pessoa funciona. A bipolaridade, ela é uma coisa mais cíclica e muito mais orgânica, no sentido de que o bipolar, ele, ele tem um cérebro que funciona diferente, né? Então, a pessoa bipolar, ela, ela cicla entre períodos de depressão e períodos de mania ou hipomania. Então, seria um humor mais expansivo, é, uma autoestima inflada, uma irritabilidade que, às vezes, passa despercebida, né? Ou a questão da mania, uhum. que pode até ter ter uma psicose, depende se é bipolar tipo um, tipo 2, mas assim... É, Muitas pessoas confundem os dois, só que eles não têm nada a ver, é. assim, nada a ver. Mas parece porque, ah, fulano é muito bipolar, né? Muda é muito bipolar, de ideia. Hoje tá assim, amanhã não tá. É que nem quando as pessoas dizem assim, ah, esse amendoim tá torto, eu tenho toque. Não, você não tem toque. Gato, você não tem toque. Mas é, eu acho que é isso, eu acho que é esse jeito é. de, né? Então, mas assim, é. a pessoa pode ter os dois. Raríssimas exceções, você pode ter os dois, mas é raro. É difícil. Muito raro. Mas eu acho que a, a sociedade como um todo, a pessoa que não tem conhecimento. Mas olha da que nossa interessante, área, gente. Pensa isso. Olha que interessante. Mas tem muita gente é. É, borderline que, que teve diagnóstico de, de bipolaridade, bipolaridade errado. E, errado. Sim, sim. e não foi consertado. É. Uhum. Aí vai acumulando. Mas olha que interessante a pergunta, que ela fala: sempre ouvi falar sobre bipolaridade. Isso, todo mundo ouviu falar. E recentemente sobre transtorno bipolar. Então bate com aquilo que a gente tá falando, que antes não se, não, se não se falava. E agora eu acho que. se... Inclusive, eu acho que teve uma época que se falava até demais, porque todo mundo tinha o diagnóstico, né? Assim, ah, briguei com o meu namorado, ah, eu sou border. Eu olhava e pensava, queria que o meu border e fosse E muitos assim. também. Quem dera, a, a palavra só me só bota limítrofe. Sim, é. sim, sim. Eu tenho uma personalidade limítrofe. Uhum. Uhum. Instável. É. Próxima, Bru. Entendendo o diagnóstico, estava lendo sobre o diagnóstico do transtorno borderline e me perguntei: como é, a pessoa, como é que a pessoa descobre que tem isso? Tem exame específico? Bom, seria muito bom se a pessoa não descobrisse sozinha que tem isso, né? Porque o autodiagnóstico normalmente leva a conclusões muito erradas. Eu brinco e ruim. Que... e ruim. Em geral, é, é ruim. Todo psico... estudante de psicologia pega o DSM pela primeira vez e acha que tem tudo, né? Porque assim, sei lá, se lê só os sintomas vai dando check, se fosse só aquilo, todo mundo tinha muita coisa. Mas então não, não tem um exame, né? A entrevista clínica na psicologia é o principal caminho para diagnosticar. Então, e na psiquiatria também. Né? A gente não tem um exame. Seria muito bom também se tivesse. Faz um exame de sangue, a gente vai ver o que você tem. Sei lá, não, não temos. Então é uma questão de entrevista clínica. E aí, eu acho que talvez o principal ponto para o profissional se atentar é se esse esse, esse esse funcionamento, ele é uma coisa que é difusa e vem há muito tempo, né? Vem dali do começo da idade adulta. Se você investigar, às vezes você consegue até pensar na infância Indícios, e umas outras né? coisas, né? Uhum. Mas não é uma coisa que assim, não, a minha vida sempre foi tranquila. Agora o meu casamento acabou e eu acho que eu sou border. Não, peraí. Você ia ter alguma pistinha, no, na, alguma coisa. Nossa, ia, ter, te, ia sair. A né? linha do tempo tem e que é aparecer. Tem ia, ia ter alguma todo. coisa, é. Então, é, é, é isso. A pessoa. Mas, mas assim, por outro lado, com, se falando mais nisso, eu acho interessante também que algumas pessoas. Isso não é uma coisa que acontecia, né? Normalmente, border procura ajuda quando a coisa explode. Meu, deu ruim. Ou alguém leva. Ou alguém é. leva da família. Hoje em dia, até que tem uma, uma coisa uhum. assim: olha, eu ando lendo sobre isso e puxa tem, vida. Isso é uma evolução. É muito bom. Lógico não, que nem sempre é o diagnóstico correto, né? Às vezes as pessoas leem só ali aquele no, no básico, que fala: eu tenho isso aí, eu tenho não, isso aí. Não, e não precisa aí. ter os nove, né? É, então. <laughs> porque tem gente. Quando gabarita é, Nove quando o é. Mas, enfim, é, é, é exame de anamnese clínica mesmo. Histórica. Histórica, é. né? É. do assim, tempo dele. Você tem mãe e pai para contar como foi a vida Exato. Muito E bom. às vezes babá. Babá, nossa, eu nunca babá falei com tem babá, essa tanta é nova. coisa para falar. É verdade, né? É a minha, é de minhas fica, babás né? eram maravilhosas, assim, em termos de saber que eu, não, eu escrevia tudo trocado, hum. né, que eu tinha medo de ir para o dia da escola com medo ditado, porque eu ia me confundir Ias toda confundir. de escrever. Ela me levava na igreja para eu pedir a Deus para me melhorar. Olha Entendi. que fofa. É. <laughs> Próximo. Sintomas e diagnósticos. Tem uma família que recentemente tem um familiar tem um familiar que recentemente foi diagnosticado com transtorno borderline. Como podemos oferecer suporte durante esse processo? E gostaria de entender melhor como como os sinto os sintomas os sintomas é porque... se manifestam no dia a dia. Ai, ah, eu adorei essa pergunta. Eu também. Por quê? Você vê que o pessoal da comunidade ser humano sustentável, não vai perguntar. Não, eles têm um conhecimento. Tem uma lógica. Assim, tem, uma lógica tem um sentido. Estão por, uhum. né? por, então, por dentro do rolê, uhum. né? Estão que que por dentro do rolê, adorei. adorei. Por <laughs> que eu gostei dessa, dessa pergunta? Porque é, a gente acha que existe o, o estereótipo, e de fato existem pacientes que são muito clássicos, né? Uhum. Mas assim borderline, ele pode se manifestar de formas muito diferentes. mas muito, porque são nove sintomas possíveis. Até acho que esse diagnóstico, ele tinha que ser refinado. Porque hoje em dia, meio que você vê dentro ali do, do, do diagnóstico, tem pessoas de Eu muito... Acho que tem um aspecto muito... Muito amplo é, isso. É, um, exato. Vai acabar acaba num espectro muito amplo. Muito amplo, não é essa coisa só. E, e a Carol fez uma conta, que não foi ah, nem ela Ah, 256. Tem é. isso aí também, eu também não, fiz essa conta. Que coisa maravilhosa. Análise porque combinatória. É. Você Sim. precisa de cinco, né, itens, cinco critérios mas são de nove, nove. Então você tem que combinar. Exato, são centenas né, de combinações. 257, né. 256. 256 se eu não 256 me engano. possibilidades. Mas assim, o, o que, o, então assim, depende de como o sintoma... Vão, depende depende da pessoa depende do contexto o que é legal pensar é qual que seria a palavra que define o transtorno instabilidade sim então a instabilidade ela vai estar tá em alguma coisa né então assim não tem é, talvez se fosse dizer uma um sintoma que vai a pessoa é instável seja no como ela se vê como ela se relaciona como ela vive de modo geral como ela sente é, mas... Até isso em relação ao terapeuta, né? Amo, Sim, odeio. exato. Essa é instável, né? né? Essa instabilidade, é, de modo instabilidade. geral. Mas talvez lendo os nove critérios uh, fique mais claro, né? A questão das emoções que são muito intensas. Então, é, quando a gente fala de desregulação emocional, o que, que é uma pessoa que tem uma desregulação emocional? Ela tem uma emoção que é... é gatilhada muito rápido uhum. então tri, tri. É, é ela tem o, o, <laughs> o gatilho é muito rápido com uma coisa pequena entre aspas ela sobe muito ela desce muito devagar uhum. o basal dela já é um pouquinho acima e ela não consegue controlar como ela expressa essa emoção porque também hoje em dia todo mundo fala ah, e todo mundo é desregulado não pera aí a desregulação emocional é você não conseguir você se esforça muito e não dá né a emoção ela te afoga ali então é... Você aprende a cada vez e voltando. Exato. É, talvez de uma maneira mais rápida e com menos lesão. Com menos Sim. sequela. É, né? tipo assim, você entende que a emoção é a onda, mas você é o mar. Exatamente. Então tá tudo bem. Mas é que às vezes o tsunami assusta. Exatamente. Né? Mas o mar. Mas continua a onda sendo... vai passar. A onda vai passar, Exatamente. né? E aí, acho que com esse entendimento as coisas começam a. Agora ela. Como podemos oferecer suporte, eu acho que sempre é, incentivando que a pessoa se trate, continue no tratamento, siga firme, porque estude. É Estudei. Porque é legal. assim, todo border é muito inteligente. Eles desperdiçam inteligente inteligência. Pensando no, no boy? Pensando <laughs> no outro. Pensando no outro. Mas pensando no outro, né? Agora, é... quando eles começam a entender uma coisa, eles vão entender aquilo melhor do que qualquer pessoa. Pode ver. Vou, vou analisar, vou, vou analisar. Para e pensa nisso. Próximo. Mas é mais é interessante o autoconhecimento é tudo, né? Gente? Autoconhecimento é. Conhecimento, de modo geral, né? É. Você? Dúvida sobre a causa. Hum. Existe alguma causa específica para o desenvolvimento do transtorno de personalidade borderline? Todo transtorno mental vai vir de uma junção de coisas. Então a gente tem biologia, genética e uhum. ambiente, né? Então não dá para você dizer que é uma causa. É, mas é um combinado. É um combinado de, de coisas. É, existem muitas pessoas com diagnóstico que têm um histórico de trauma, de violência sexual, algum tipo de violência. É. Mas isso e não uma significa. É mas não, é bem grande isso. Um ambiente bastante invalidante. Um ambiente né? é social muito cruel, Sim. né? Sim. Mas também Mas não quer dizer que é isso. Que que tem, que, e tem exatamente. gente que teve um ambiente pleno, suave, e mesmo assim, saudável e, e teve. Eu gosto de dar o exemplo do estresse pós-traumático. Se, se fosse o trauma a causa, todo mundo que passou, sei lá, por um assalto ia desenvolver o certo. Um não, eu passo por um assalto junto com Bia no carro. Eu exatamente. fico de boa, ela desenvolve. Por quê? O que, que a gente tem, né? É exatamente. a parte que a o que ciência que diz... ainda não... O que que... Traz o gatilho. É, né? então, qual que é gatilho que... para mim, pode ser Exato. não para você. O que está na nossa, na nossa biologia, Exatamente. na nossa genética eu, eu, eu tenho uma coisa muito interessante do que você falou agora, de experiência de trauma, né? Assim, é, todo mundo fica com medo de ressonância. Ah, porque é fechado. Então, aquele que tem medo de um lugar fechado realmente pode ter. Mas eu vivi uma experiência agora há pouco tempo que não foi o, o estar fechado. Depois que eu saí da, do, do exame, eu fiz uma análise. Eu, eu precisei fazer um exame. E aí foi: olha, se você sentir sufocado, lará, aperta o botão. E não foi isso. Foi algo que me trouxe um gatilho de quando eu era estagiário no hospital. Sabe? Uhum. E aí eu falei: a, a pessoa entrou para fazer o exame, quando saiu do exame, sabendo que tinha um diagnóstico lá de um tumor. E eu não sei porque eu estava super pleno ali. Não era o lugar fechado. Uhum. Mas veio aquilo assim. Meu Deus, lembra aquela coisa? Aquilo me trouxe algo que me trouxe uma sensação de morte. Uhum. E aí eu apertei. E todo mundo ficou. Ai, você vai conseguir ficar fechado? E não era não aquilo. Era Tanto isso, é que eu voltei né? e fiz, fiz o exame. Legal, mas é isso que vocês dois acabaram de trazer. Porque às vezes o que, o que é traz gatilho o gatilho para um, um, um pode ser, um, ser para o outro. É, inclusive a questão da sensibilidade é muito curioso, né? Quando a gente fala do ambiente que invalida, a criança border tem a experiência da invalidação. Para eu me sentir invalidada, nossa, é muito fácil. Não é. É. Assim, me, <laughs> Exatamente me deu. Mas se você me der um bom dia assim. Bom dia. Eu já penso, não gosto mais de mim, exatamente. nunca mais que quero que falar tá com isso. É pra eu ir embora, vocês querem que Eu provar, fiz bora. alguma coisa. Então, exatamente. assim, como que eu vou. Como que eu vou. Essa hipersensibilidade é... não pode, não é parâmetro. Como é que eu pra isso. Como é que eu vou A gente parar? não pode se fechar somente nisso. Exato. Então, assim, cada um tem um jeito, né? É, é complicado. É, o sistema límbico é bem mais sensível no bordo. Bem é. mais, né? Ele, muito ele, muito. Ele, Olha que... <laughs> ele dispara, dispara alarmes. Luta ou fuga, o tempo todo. É, é. Ele dispara alarmes ansiedade que não tá são dentro. compatíveis, é. né? É, eu, eu brinco com o um paciente. É como se você estivesse na sua caverna e entrou um leão. Exatamente. Só que, na verdade, você recebeu um SMS do seu namorado <laughs> falando que não vai te ver Exatamente. hoje. Só... Mas, veja, do ponto de vista do cérebro dele, é tipo luta ou fuga. É eu preciso... É. Né? é uma amígdala então, hiperfuncionante. Exato, a gente tem que entender. Pra tentar desconstruir isso, por isso que é importante estudar o cérebro, para você entender que assim, existe uma coisa que ajuda a explicar. Não é? Você não é louco. Não, uhum. você tem um órgão que funciona de tal forma. Enfim, acho que. que ajuda. É, e aí é, é tudo, né? É, é então. essa, esse é um emaranhado conjunto. tão complexo, né? Uhum. Próximo. Necessidade de compreensão. Muitas vezes sinto que as pessoas minimizam a gravidade do transtorno borderline. Pode compartilhar a complexidade e a seriedade desse transtorno? Nossa, acho que, que pergunta ser. curiosa. É, eu né? Também achei interessante. interessante. Eu, eu chutaria o contrário, que as pessoas diriam que nossa demonizam o transtorno. É, é, que, eu, bem... é que eu acho assim, existem pessoas que têm o diagnóstico, uhum. que por exemplo não têm uma rede de apoio ou que têm os sintomas de uma forma, uma apresentação mais grave. Que o, o prejuízo é muito grande. Principalmente se a pessoa não se trata, ela vai ficando mais velha, vivendo uma vida errática. Ela pode ter um, um nível de vida muito insatisfatório, muito infeliz. Ela pode ter uma vida muito ruim. Muito né? Ela pode ter uma comorbidade com o com com uso de substância química, uhum. por exemplo. né? Enfim, tem muito, acontece muito. Então, é, não, não acho que as pessoas minimizam. Acho que às vezes até demoniza um demonizam um pouco. Demonizam? Nossa, é border. É, mas assim, o, o, o border ele tem uma questão de impulsividade muito presente e a questão da ideação suicida, ameaças ou recorrência de comportamento suicida é um dos critérios possíveis. Exatamente. Então você pega uma pessoa que é muito impulsiva, que tem uma autoimagem instável e que que, que ele tem esse critério do, da ideação suicida e que a vida dela, o ambiente dela não colabora. Isso é muito perigoso. Então de fato é nunca subestime um pedido de chamar atenção. Vou me matar? Ah, Quer chamar atenção? Cara não, Peraí. aí. Ah, se machucou para chamar atenção. Pode até ser para chamar atenção, mas assim, mas pode se... perder a mão, né? Também e, Na e outras. Sabe o que eu penso? Assim, se a pessoa usa a autolesão para chamar atenção, isso isso independente do motivo, isso já mostra que ela precisa de ajuda, e não de julgamento, Com né? certeza. Então acho que sim, existe uma complexidade porque envolve toda a forma da pessoa existir, da forma que ela vê o mundo, que ela inter... E não é assim, ai, só mude, né? Haja uhum. diferente. Não, eu, estou, eu vejo o mundo de um jeito mais negativo, mais difícil, mais ameaçador. Então, assim, sim, ele pode ter um desfecho muito triste, muito é, trágico. Porque essa coisa ah, o que, que a Bia colocou, é muitos têm um desfecho triste... E se torna um acidente. Não é o desejo, pois é. mas naquela do Na impulso de fazer você pode perder Você o... pode perder a mão. A mão. Exatamente. Você é, pode então, porque a, a impulsividade a ela cega, né? Quando você tá exatamente. com raiva é. e você já tem uma impulsividade ali é, descontrolada, às vezes você faz umas cagadas que depois você olha e fala: "Meu, podia e se tivesse dado Pois é. atingido podia ter o objetivo. Exatamente. Às vezes não era nem objetivo, não, né? Não. Às vezes assim. Enfim, pode ser um tem um desfecho muito trágico. É. Próximo, Bru. Transtorno borderline e relacionamentos. Me disseram que relacionamentos podem ser complicados para quem tem transtorno borderline. Como é lidar com isso e manter relações saudáveis? Sim, relacionamentos. É um grande desafio. É, relacionamentos. É, desafio, relacionamentos. Né? É, é porque assim, você lidar com você Aqui mesmo. Aqui no capítulo. Está aqui Reza um no capítulo, capítulo Reza lá. o capítulo. Capítulo 6. Capítulo border. O outro. É, principal. Border e o outro. Capítulo 6. Aí vem família, relacionamentos amorosos, amizades, rede de de apoio, ah, porque de não, é só não é só relacionamento amoroso, são relacionamentos interpessoais, exatamente. São é todo esse conjunto exatamente, que está afetos. à volta. A instabilidade ela atrapalha, né, os relacionamentos. Agora, sim, é, o relacionamento pode ser complicado para quem tem borderline. Sim, normalmente é, normalmente é muito, uhum. mas também é possível manter relações saudáveis. Quando você Faz o seu tratamento direitinho, você se esforça para mudar o seu padrão de comportamento, você explica o que tá acontecendo, tem apoio do seu ambiente. Você pode sim ter relações saudáveis. Uhum. Ah, isso significa que eu nunca mais vou sentir nada? Não, mas você pode aprender a lidar, né? É... É, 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 assim, dificilmente você vai ver uma pessoa que tem o um diagnóstico de border que vai contar: ah, não, eu sempre, a minha vida, relacionamentos sempre foram tranquilos, porque, poxa. Não. Não, não, então, alguma coisa tá errada, né? Assim, ou o diagnóstico está é errado. De, exatamente. <laughs> porque assim, o, o, a instabilidade nos relacionamentos talvez seja o que mais chama a atenção. Relacionamento é o que, mais a... o que com traz o mais problema. Sim, porque se, se você é. com você mesmo já tá difícil, colocou outro ser humano ali. aí não negócio... tem como a gente viver sem a relação com Pois o outro. é, então, é onde as coisas ficam, né? É. Ficam tensas próximo. Ai, eu adorei essas perguntinhas. Não é fofo? Eu achei incrível. É o repórter Pipinho, tá vendo? É o Pipinho oh. que faz é. essa, essa... Ele, ele interage vai, ele vai em busca perguntando dessa... lá na é. sociedade. Ele entra assim, ele fica eu balançando é, Na verdade, ali. é ele que tá perguntando, é. a gente só tá sendo porta-voz dele. Eu Pipinho adorei. é uma personalidade muito zen. Muitos, hein? Desmistificando... Sou eu. Ah, tá. Perdão. Desmistificando, é a gente consegue simbolar. embolar. Dois TTH. É. Desmistificando medicamentos. Alguém me falou sobre medicamentos usados no tratamento do transtorno borderline. Eles são realmente necessários? Como funciona? Boa. Ah, eu queria tanto que a resposta fosse sim, tem um remédio que você toma e acabou. <laughs> mas assim, não tem remédio pra personalidade, né? Com o, o, o tratamento do border é a terapia. Infelizmente, não dá para fugir disso. Por quê? Porque é um transtorno, sobretudo, comportamental. Eu tenho uma sensibilidade de base biológica, ok. Mas o meu comportamento tem muita coisa ali que eu tenho que mexer. Nenhum remédio vai resolver isso, né? O que é medicado. São os sintomas que estão mais agudos, as comorbidades. O borderline nunca vive em sozinho, uhum. né? Porque ele normalmente vem com a depressão, com a ansiedade, enfim, uma coisa ou outra. E isso é o que é medicado. Um estabilizador de humor, talvez seja utilizado, mas não vai ser o que vai resolver, né? Algo para impulsividade, é. mas é. ajuda muito no início até essa pessoa poder entrar numa terapia, e se E conseguir fortalecer. ter o cognitivo e pra, e né, com participar com daquilo. É. Para equilibrar o emoção. Com Sim. a razão, né? É, é... quando, eu, quando eu, eu tive que tomar. Não, não, eu tive uma época que eu tomei uh, um remédio em específico, que era para isso. assim eu, Ou isso, ou a minha, a minha intenção era não existir. Eu tava uhum. pensando em formas de não existir. E aí esse remédio me deixou assim. Aí eu fiquei de boa. Porque assim, era o que eu precisava. Você ganhou um tempo. Pra Ganhei um tempo, tempo pra é, começar pra sair a. sair daquela impulsividade, Exato, pra sair tava... daquele caos. Exato. Né? Começar a ter Te anestesiou um pouquinho pra depois Ótimo. você entrar eu, na vida. Talvez então, tenha assim... salvado minha vida. então Exato. Mas, é. É, mas a boa notícia é que não tem que tomar o remédio pra sempre. Tem pessoas que têm uma, é um uma questão de não querer tomar é. o remédio. Gente, eu tomo remédio pra tireoide todos os dias. Eu fico muito feliz que o remédio exista. Exatamente. Quem tem que tomar o remédio pra sempre, se eu tiver. Tem um antidepressivo que eu tomo há anos também, uhum. que me faz muito bem. Se eu tiver que tomar o resto da vida, eu fico okay. muito feliz que ele exista. Não, porque... e você possa continuar a ter controle da sua Sim, vida. Sim, porque qual que é o problema de tomar remédio? A gente come tanto, tanto macarrão instantâneo uhum. e quer é reclamar do remédio que faz Exatamente. bem. Exatamente. Tem que repensar é. isso aí. Tem tanta coisa tanta que... Tanta coisa que, que a gente faz errado. Que, exatamente. O remédio não vou que tomar. Que faz muito pior é, tipo do que o um remédio. É, tipo você comer aquela sobremesa gigantesca e falar, não, mas o refrigerante era diet. É, e exatamente. Daí, tá, né? Os dois vão fazer mal. Sim. Próximo, Bru. Você. Apoio psicológico online. Com a tecnologia, existem recursos online para apoio psicológico. Isso funciona bem para quem tem transtorno borderline? apoio psicológico seria Provavelmente terapia, seria terapia online. online. Ah, sim, Eu, sim. Posso, eu posso fazer ah, okay. a terapia é, para esse tipo de transtorno funciona a terapia sim. online? Eu só atendo online, por... não que ah. a minha experiência, né? Aham. Nossa, eu tô, não tô me baseando, mas assim, sim, o conselho de, de psicologia autoriza, uhum. autoriza. Depois a pandemia ficou ainda mais, é, ficou mais, mais fácil. fácil. Uhum. Então, sim, é possível. É, eu só fiz essa ressalva do que é o apoio psicológico online, porque eu sei que tem grupos terapêuticos uhum. que me preocupam, porque às uhum. vezes são profissionais que não são da saúde mental, que e promovem que tão, grupos, hein? e assim, é grupo do quê? Com que metodologia e se a pessoa. Fala que vai. se se abre alguma coisa ali? É, como que vai como lidar é que com você, aquilo? Você, entendeu? Então eu fico com um pouco de medo de grupos Entendi. abertos. Gerais. Assim. É, mas sim, sim, a psicologia. É. Eu acho que o psicólogo online é uma coisa maravilhosa. Tem porque, ajudado muito. Uhum. Principalmente pensa um paciente depressivo que não quer sair da cama. Uhum. Aí você pega o celular e coloca e fala: o psicólogo tá aqui. Uhum. Né? É maravilhoso. Então, sim, vamos Síndrome, lá. Sim, sim. Autocuidado e borderline. Autocuidado é essencial como as pessoas com transtorno borderline podem incorporar práticas de autocuidado em suas vidas Ai, eu adorei Ok se eu fosse pensar em uma dica só olhe para você uhum. olhe para você curta a sua companhia do que que você gosta ai meu fulano não você o que que você gosta quem que você é quando ninguém tá olhando como que você pode preencher sabe quando eu falei que eu ficava sentada assim na sala? O que, que eu poderia preencher? Que música eu colocaria se tivesse uma trilha de, de fundo? Se aquela emoção que eu tava sentindo, aquele vazio, tivesse uma cor, que cor ela teria? Se conheça, se procure, se fuce, uhum. né? Pra você tirar coisas Saber ali de dentro. O que dentro. te faz bem, o que te faz mal. Sim. É, não depender tanto do outro, do ambiente. Buscar. A gente, a gente vai conviver com a gente o resto da vida, né? É que nem quando você foge pra uma viagem porque você tá mal. Aí você chega no destino, você olha pro lado quem tá lá? Você. Aí você fala, bom. E mal. E mal. <laughs> Não deu certo, me trouxe pra cá, Exatamente, né? Exatamente. Então acho que, e acho e que o, o, o se autoconhecer, no sentido de quem é. sou eu, do que, que eu gosto. Consigo lidar ficar é sozinho? começar a fazer um inventáriozinho. É. é, sabe de você assim? e o curtir que. Curtir a sua própria companhia, bem, o que te é. faz mal. O Como que eu que gostaria despertou. que fosse minha vida. Exercitar. Exercitar é ex é, ex ex tá. tá. algumas coisas são muito importantes. Por exemplo, ah, eu nunca fui ao cinema sozinho. Vamos exercitar. É tão não legal. é que você ir ao cinema sozinho não quer dizer que você não tem amigos, que você não tem um relacionamento. Mas exercite isso um dia, Sim. saia por você e entre no cinema. Eu Ver todas na as sua sensações, mão. a sua emoção, Exatamente. como, que, leva pra como que foi. Exatamente. Né? Eu tive um paciente que falou para mim assim: Nossa, você acredita que nessas férias agora eu fui ao cinema porque eu fiquei escutando vocês no podcast falar sobre isso. Ah, eu fui adorei. ao cinema e eu, eu me senti tão bem e muito mais atento ao filme que e é verdade. Não fica dependendo não fica reação dependendo do outro, de né? Outro pra você estar tá ali. Ai, gente, olha, agora E eu... fui sem culpa. Eu aprendi a morar sozinha. Agora uhum. eu moro sozinha e sou feliz morando sozinha. Com gente, Fernanda aí. Tô... E... Com Fernando e salgado. Salgado. Ah, Com Fernando e salgado. Ai, ah, eu adoro o sotaque de você. Tá. Uhum. É... Fernando e salgadinho. <risos> salgadinho. Salgadinho, <risos> salgadinho e fefe. É. Mas é tão bom você curtir sua própria companhia. Você perceber e falar assim, nossa, eu, eu vi meu filme, eu não sei o que eu queria. Ninguém me encheu o saco. Isso é maravilhoso. Eu gosto desse filme aqui, eu vou assistir. Isso sabe? Mesmo. É gostoso. A gente tem que aprender a se amar. Não tem, não tem jeito. Não vai ter jeito. É inevitável. Você, você vai será ser a sua você. companhia até é, o último não tem, minuto não tem da como sua terminar, vida. Não dá pra terminar. Não, essa relação... Não vai acabar. Esquece. Não vai acabar. Não há como é. acabar. Próxima, Bru. Você, meu querido. Ah, sou eu? É, Limites não é? e transtornos borderline. Eu, já, eu, eu também é já me se... perdi. Sou vamos eu vamos eu concordar que sim. É, sim, sim, porque sim, eu falei vamos. do autocuidado. Tem certeza. Limites pode e transtornos borderline. Aprender a dizer não... É algo que todos nós buscamos. Mas como aprender a dizer o hum. um não quando sinto essa necessidade de validação? Essa. Aí. Nossa, essa daí. Tá, vamos trabalhar essa assertividade. Essa aí, pode até virar é. psicóloga de borda. Vamos essa. saber quem fez Nossa, essa pergunta. Gente, e que Boa pergunta essa, de, essa, de difícil né? resposta, assim, Mais é. profunda. Se, é, então, pois é, eu acho que aprender a dizer não é necessário. Se a gente for pensar que ninguém essa coisa do eu vou ser passivo para ser amado não faz muito sentido na prática e por mais cruel que isso seja, normalmente quando a gente é muito passivo, o outro até perde um pouco da admiração, hum. né? Porque assim, faz tudo que eu quero, isso é muito seria muito legal se o mundo não fosse assim, mas meio que é, né? Então Exatamente. você conseguir se impor também aumenta o seu o seu valor. E eu acho que a, a, a DBT, a comportamental dialética, ela tem um negócio muito legal, que é uma habilidade que se chama o jogo da moeda. Então, é um jogo que você pode pegar, sei lá, 10 moedinhas e tal, e aí você vai respondendo... São 10 perguntas que você responde de algumas coisas para você levar em consideração se você tem que dizer não ou sim. Isso é muito bom por quê? Porque não torna essa questão tão subjetiva. Ah, isso, quando que eu tenho que falar não? Pera aí. Dá exemplos claros, É do né? tipo assim... Você deve alguma coisa para essa pessoa? Sim, não. É, você tem que fazer isso por lei? Ah, sim, não. O seu relacionamento é mais importante do que dizer não? Falar não. Vai ultrapassar algum limite seu que vai fazer que no futuro você se olhe e fale, hum, caguei ali? É uhum. esse tipo de análise, né? Eu gosto de trazer essas coisas subjetivas para o papel. Por que, que eu quero dizer não? Qual vai ser o impacto de eu dizer que, que, que né? Enfim, dizer que, que sim, que não. E outra, se eu tenho um relacionamento onde só me amam porque eu digo sim. Esse é esse o amor você que eu não quero. Tem um você não tem um relacionamento, né? Não tá legal, não pode. Então isso vai dar ruim em algum momento, né? Não só eu dizer não, mas também só falar coisa para agradar o outro. Porque... Exato, é um isso personagem é um que uma hora a gente rompe, vai né? exato. Não dá, eu acho que chega uma hora que você explode, Exatamente. não tem é como. Vai ruir mesmo, né? E outra coisa importante aqui nessa pergunta, eu acho, que tanto border é o TDAH também, às vezes, pela insegurança, por algumas coisas, é, tem uma característica muito grande de vulnerabilidade. Então, eu acho que fazer treinos de habilidades sociais para eles são muito importantes, principalmente, mais para o border. O border precisa muito de treinos de habilidades sociais. Sim. Eu acho que isso ajuda ele a estar tá se fortalecendo, a conseguir dizer esse não, porque o não é uma coisa muito... É, quando você tem uma pessoa que você percebe ele muito permissivo, com muita dificuldade de dizer um não, ele é uma pessoa com muitas características fáceis de ser manipulados. E aí é onde os nossos queridos narcisistas, os nossos né, é, insuportáveis antissociais vêm para fazer a festa ali na gente. O, o que eu gosto muito... Uma das coisas que eu faço é o treinamento de habilidades da DBT, né? Que são quatro é. módulos, uhum. onde você tem... Uh, é atenção plena. Então, não atenção plena do tipo... Não, a sim, ideia, sim, né? Sim, sim. Porque as pessoas, é. às vezes, escutam é. atenção é. plena e acham é. que é de. Med... Não, é. atenção plena do tipo... O que que é fato? O que, que é interpretação? Viver o momento presente, né? Nã -nã. Tolerância ao mal-estar, ou seja, como é que eu tolero uma situação ruim sem piorar essa situação? Tem a eficácia interpessoal, onde eu vou aprender, por exemplo... A Fala não. Uhum, ou sim. a dizer sim, porque tem gente que só fala não, não topa nada. Né? É, construir é, relacionamentos. Você saber equilibrar isso aí. Exato. Construir relacionamentos, terminar relacionamentos. E também tem a regulação emocional. Eu acho maravilhosa a DBT, porque ela foi meio que feita pra isso. né ela A é... DBT, ah. a dialética, é uma variação da própria cognitiva, sim. cognitiva comportamental. Sim, sim, sim. Sim. Um viés mais, mais focado para border pro borderline É, ela tem, ela tem a questão da, da emoção como o que causaria todas as as coisas, né? Mas ela é uma terapia cognitivo-comportamental, mais especifica, comportamental, né? Mais comportamental mesmo. Mais exatamente. comportamental. Mas é, é. é maravilhoso porque é, ela, é o que você falou, é o, é o treino daquilo que a pessoa tem ela mais instável. É a gente não aprende. Exatamente. gente é, é qualquer coisa que você vai fazer na vida, você tem que até pra andar a gente cai, cai, cai. cai. É. E é, é interessante exatamente. porque assim nem todo a gente tem que é é a pessoa como indivíduo único. A gente pode ter a, a terapia a dialética a gente pode ter a comportamental mas a gente precisa entender o mecanismo daquela pessoa contexto, e é em cima né? dela que a gente vai trabalhar e criar os esqueminhas para ajudar ela a lidar exato com... porque é muito interessante que eu eu acho o borderline extremamente inteligente e criativo ele tem um dom maravilhoso então, eu acho que, quando está ligado naquilo que ele gosta, que ele faz, gente, ele é perfeito. No trabalho, às vezes, ele vai. Na <laughs> intensidade, né? Na intensidade, ele vai ali bem. Quando entra na parte afetiva, é onde ele, de repente, está. É porque, na realidade, tem uma coisa no bordo, ele é muito intenso, até porque ele é emocional demais, é muita emoção. É... E o fator emocional, ele tem o um lado negativo, mas ele tem o um lado positivo. Muito positivo. Colocar Sim. emoção. É intensidade naquilo que, que ele que gosta e é bom, uhum. ele faz plenamente. É a, é a Ferrari. É a Ferrari. A Ferrari é maravilhosa, é. mas se você não sabe pilotar, você vai, vai bater com ela no poste. Mas é uma Ferrari. Exatamente. A gente tem que dizer, pô. Né? E pode ver, é o melhor funcionário que você tem, mas ele se envolveu num relacionamento que... Aquilo... Isso na clínica é muito interessante, é. né? Você Nossa, tá isso? tudo... Ai, comecei a namorar, pô você tá ah, um... ah, é. Né? é você, você até pensar ah, espero que seja um rapaz bonzinho N mas não é a questão do rapaz é, é, é a é questão é. da pessoa é como ela lida né? é, porque é uma eu né? acho que eu não acho adianta. que o amor é. ele deixa todo mundo vulnerável sim é, Acho quando... que é paixão. O amor não, você já é, sabe o que é. Que é verdade, você já... gostei, não, gostei, gostei, gostei. O amor, gostei. ele tem... E o border Mas... confunde muito paixão Nossa, com paixão amor. Nossa, paixão é um negócio é. que não... A paixão a é, é, é aquele mar revolto. Né? Nossa senhora. Não, é muito o amor é aquele mar que tá sereno. Né? Olha, amor é uma coisa tediosa. É um... É um... É um pijama confortabilíssimo. É a sua colchinha. Ai, a colcha. Oh, é o seu amor. É, amor, é verdade. É isso, perfeito que você é a colocou. É colchinha. É o pijama que e você entende, ama. E isso, entender que o amor é uma coisa que a gente tem que construir, cultivar. Isso. E que e vai que é calmo. E manter. É, a colchinha. É a colchinha. Quantos tá vendo? Viu, gente? A colchinha. Viu? Eu amo minha colchinha desde <laughs> criancinha. Isso é amor. Eu vou mandar uma foto da colcha pra vocês. Man, senão, manda é, sim. Vocês mande. vão dar muita risada, porque ela tá, assim, totalmente desfigurada. Mas é ótimo. Mãe. Durmo com ela Todos os dias. Próximo, Bru, você. Eu me perdi. É. Inovação... <laughs> inovações na abordagem ao transtorno borderline. existe Existem inovações uhum. ou abordagens diferentes no, no tratamento do transtorno borderline que você destaca? Ah, eu vou falar da DBT. É, não, sim, não, sem não, dúvida. Não tem, né? Assim, acho que se for pensar no tratamento melhor, que a gente tem mais evidência, a DBT. Sim. Não que seja só isso. Não que seja isso que evidência. vai funcionar para todo mundo, porque pode ser que algumas pessoas não, não, é. não yeah. se, se dão bem, né? Mas é, se fosse assim, vamos tentar uma coisa. O que, que você sugere? Alguma terapia cognitivo-comportamental, de preferência, se possível, a terapia dialética. comportamental dialética. E essa coisa do grupo, acho que pode ser válido. Mas é isso que você está falando. Tem que, Desde ser um grupo que seja um grupo específico, com baseado na em, na dialética. no manual, né? se é um grupo porque aí ficar só trocando a experiência isso é complicado. É, com até, até os exemplos a gente pega do manual, né? Exato. Sim, porque eu não vou inventar. Quem sou eu para inventar gente? Não, não. Agora tem uma coisa que a gente é, tem uma grande experiência é, na hora do, da coisa aguda é, com certeza a, estimulação, a magnética estimulação magnética faz um efeito. É. Mas é aquela coisa. É a mesma coisa, por exemplo, para tirar da depressão, para ainda mais tirar pacientes aquele, que lidam o, mal o, com, o... Com, com resposta medicamentosa, que abusam depressão de remédios. Depressão refratária também tem essa é. questão, tem, né? Tem, é, é excelente. É fantástico a gente ver uma mudança. E a manutenção, o neurofeedback ajuda muito porque nivela o nível de ansiedade, que já facilita muito para desenvolver Ele a, já começa. a terapia. Então, isso, isso a gente tem vintinho. uma experiência. A gente nunca mais, há mais de 20 anos, a gente não interna. É. Eu acho border. que a neurociência trouxe isso. A gente tira isso. da é internação. Um pra gente. Isso é muito bom é. também, a gente tira né? Da de, de da internação ser o último recurso, porque não, senão não, acaba sendo não é acaba sendo uma fuga também. Não, e que não né? faz tão bem, cronifica. Eu acho. A, é... Tira do convívio social, tira da atividade. Não tira, e geralmente coloca numa clínica que tem tudo. Tá... Aí você vai para lá e você cria vínculos afetivos Sim. totalmente disfuncionais. A Vocês já viram um filme que se chama Acho que Boa Sorte? É com a Débora Seco? Não. Ai, é tão lindo. Não, me veio. Não, não sei se tem ah, a é ver. Um filme positivo, é, isso, que ela é sobre... e ela tá numa clínica, ela conhece um rapaz. Assim, ah, não tem nada a ver com o tema, tá? Sim, Mas é sim, que você sim. falou. Sim, dessa sim, é, esse filme é, é maravilhoso. Ah. A Débora Seco é mar, maravilhosa. É, e isso, isso é muito complicado, porque o border tá nessa vulnerabilidade. E lá dentro tem outras personalidades e outros tipos de vulnerabilidade. Então, e aí, é um pode risco muito um grande. Eu acho um grande. risco de efeito colateral alto Às vezes é iatrogênico. Né? Iatrogênico. Próximo, Bru. Relação com transtornos alimentares. Pode haver uma relação entre transtorno de personalidade borderline e transtornos alimentares? Pode, em especial compulsão alimentar. Hum. É. É porque... A bebida, a compulsão bulimia. alimentar, bulimia, bulimia, porque é aquela coisa, é o impulso, Exato. né? É. não controlo o meu impulso. Mas existe também pacientes que têm border e anorexia, eu acho Exato. muito interessante é. essa junção, eu acho muito difícil, é muito difícil. bom, a anorexia é muito difícil. Né? Às é. vezes são sinais que aparecem já na adolescência. Mas sim, pode ter essa relação, é... Nos toda alimentares a... e... é toda essa coisa que eu acho que é de impulso, controle de impulsos, é. casa bem, né? Com certeza. Próximo, Bru. Agora você. Automutilação e transtorno borderline. Ouvimos falar que a automutilação pode ser um sinal de transtorno borderline. Isso é verdade? Como esse comportamento se relaciona com o transtorno? Bom, a autolesão, ela pode aparecer em diversos transtornos, não só no borderline. E ela não necessariamente tem que aparecer no borderline, que também tem isso, né? Ah, você se é. machucou, você é border. Não não, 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 nada a ver. Mas, de fato, acontece bastante. Ou não, é border porque nunca se Exato. machucou. Exato. Ah, mas você, você tem todos os sintomas, mas não, nunca... Não é. Então, não é, né? Não, não é bem assim. É, mas, agora, uh, como esse comportamento se relaciona com o transtorno, eu acho que isso também depende muito, né? Porque tem uma questão... De você chamar a atenção do seu ambiente, uhum. não de um jeito manipulativo, de um jeito, estou fazendo o que eu sei fazer. Um alívio de uma sensação que está doendo emocionalmente. A questão do se punir por alguma coisa. Eu acho que o. o, o... Ou, às vezes, até uma preparação, se a pessoa tem uma ideação suicida, às vezes, começa daí, né? Eu vou me adequando uhum. com aquela dor, eu vou me adequando, enfim. Então, acho que a função... Vai testando, né? É, a função do comportamento depende muito do contexto. Não dá pra gente olhar e falar, ah, não, se machucou porque x. Não, depende, uhum. depende de cada pessoa. Mas, sim, é comum, mas não é só no border e não, é, não precisa se machucar para ser border. Mas sempre tem que ter uma é. atenção, né? Tem que ter sim, uma atenção, uma luz... Não, é, não, a, né? a pessoa, assim, a pessoa está se amarelo. machucando, acho que não tem nem como... Exatamente. Poxa, gente, é. né? A, a, gente, a, a gente, às vezes, ó, eu, eu, eu escuto coisas, ah, não, mas viu na internet, é coisa de adolescente. Gente, não, peraí. Coisa tá de adolescente... pesquisando coisa... isso, é. tem alguma coisa. Coisa de adolescente é, sei Exato. lá, tem então, é uma O que namorado... que tá pesquisando? É. É. por que tá procurando? Não sei que você tá fazendo trabalho relativo da escola. Sim, é... Prestem atenção, sim. Próximo, bro o que é regulação emocional? Como você definiria o conceito de regulação emocional e qual é a sua importância no contexto do bem-estar emocional? Ai, que maravilha! Acho que, acho que é o contrário é. daquilo que a gente estava conversando da desregulação, né? Uma pessoa que tem uma regulação emocional, ela consegue controlar a forma que ela expressa as emoções. Uhum. Não necessariamente como ela sente, né? Então eu posso sentir uma raiva muito intensa, sei lá, você falou um negócio que eu não gostei, mas eu tô aqui. Se eu tenho uma desregulação emocional, qualquer... eu posso sentir essa raiva por menos. E eu, eu não, não talvez... faço nem uma filtragem. É, eu não consigo, a coisa plá, uhum. né, me atropelou. Exatamente. Então, a... qual que é a importância da regulação emocional no, conte... no, no bem-estar emocional? Uma pessoa que não tem regulação emocional colocada em qualquer ambiente, a chance de ter um conflito, de dar tudo errado... É... Imagina no, no ambiente de trabalho eu falar pro meu chefe que eu não consigo controlar a minha raiva. Ele vai dizer, tudo bem, então tá bom, assina aqui sua carta de... Porque é aquilo, o mundo não <laughs> olha, para. Olha, eu adoraria estar aqui trabalhando, mas não vai dar, porque... É. Porque eu tô... É, tô com vontade de quebrar Exato. o AKP. Então, assim, olha, infelizmente... Exatamente. Então, eu acho que a, a alcançar a regulação emocional, ainda que não seja completa, porque ninguém é o tempo todo completamente, tem. né? Não mas há ideia, não é passa a ser uma possibilidade Sim. bem viável na situação. Você, situações. pelo menos, conseguir controlar como você demonstra, né? Exatamente. Ou como você você se expressa, né? Exatamente. Agora Dependência é emocional e relacionamentos. Tenho dificuldades em ficar sozinho, sempre. Tem dificuldade sozinho. em ficar sozinha. Sempre busco relacionamentos para me sentir completa. Isso pode ser o início de um transtorno borderline? Indício. Hum, eu responderia para essa pessoa procurar um acompanhamento psicológico para entender essa questão, porque é muito simplista a gente olhar para isso e falar, pode sim. Porque isso, sim, poder não. pode, pode ser tudo inclusive mas não nada não necessariamente. Não, não pode necessariamente. não ser nada, Exato, porque existem pessoas que não têm borderline e têm dependência afetiva. Exato. Então assim, OK, é mais comum okay. ter dependência afetiva dentro do transtorno, mas existem Exato. gente Eu acho assim, é, as, às vezes as pessoas querem tanto um diagnóstico, independente de você ter o seu diagnóstico Conseguir que algum profissional te Você dê precisa ou não? Se sentir melhor, é, acima é, de tudo. É, tem até pacientes que dizem assim: Eu não quero ter esse transtorno. Eu digo, tudo bem, a gente não vai chamar mais de border, a gente não vai chamar, nunca mais vou falar nesse nome. Mas vamos tratar o que está é, te exatamente. incomodando? Vamos mexer nisso aí? Que importa o que o nome? O que traz né, presença, vamos, né? vamos arrumar o que está doendo. Se está doendo, tem que arrumar. Concordo. Próximo: relação com transtorno de ansiedade. Como o transtorno de personalidade borderline se relaciona com transtornos de ansiedade? É uma comorbidade muito bem comum, comum. É bem comum. Bem comum. Né? A depressão e é a ansiedade estão né? é, ali. Tá? A, a duplinha. É, o, o, a pessoa com borderline, ela tende a experienciar emoções negativas. Não, emoções negativas não existem. Emoções negativas, mas emoções que são sentidas de uma forma desconfortável e desagradável é. com mais intensidade e com mais frequência. É. Sendo a ansiedade uma delas, né? Então, assim, aquela, aquele humor que muda muito, aquela coisa mais disfórica, aquela coisa ansiosa, aquela coisa. Então, mas assim, é, é uma comorbidade muito comum. Bem comum, a mais comum, né? Em geral, buscam tratamento. É, é, porque é estão desconfortada é, com a ansiedade, com então pela questão depressiva, leva-se 10 é anos isso, né? até chegar. Ah, eu tinha depressão, é. eu tinha ansiedade, eu é. tinha, a não, mágica. Já sempre foi boa é. e, e tinha isso. Ah, eu já que tive apareceu. também. O meu caso era isso, era Exatamente. uma depressão ansiedade. Não chegava a ser tag, assim, não, não. chegava a ser uma, de... é. mas estava tudo lá. É. Mas é, é aquela coisa, né? São é. É. é a ponta do iceberg, mas não Você chega Você vai no negócio ali? Exatamente. Próximo, Bru. Características distintas em relação com a depressão. Quais são algumas características específicas do transtorno de personalidade borderline que podem diferenciá-lo de outros transtornos psiquiátricos, como a depressão? Tá, diferenciá-lo de outros transtornos psiquiátricos, acho que depende de cada um para a gente é. analisar. Mas se for pensar na depressão, uma coisa interessante do paciente deprimido é que normalmente ele fala: eu não era assim. Eu, tô, eu não Exatamente. consigo mais fazer nada. Exatamente. Eu queria é voltar a ser o meu normal. É. Agora, o, o border, ele não diz isso. Porque ele é assim, sempre foi assim. E... Cansado e a depressão de sempre, viver sempre assim. permeando ali. Sempre esteve é. ali, né? Eu sempre assim. Eu é. não quero mais viver esses sintomas. E, e, a, e a motivação também, né? A, de, a é. depressão, ela não tem uma... Não dá para você falar assim, ah, eu fiquei deprimido porque x. Agora, normalmente, quando o border, ele tá num humor muito depressivo, muito rebaixado... Você já pergunta: como é que está seu trabalho, como é que está seu namoro, como é que está sua família? A gente consegue rastrear alguma, alguma coisa. Exatamente. Algum gatilho ali é. relacionado àquilo. Hum. Perfeito. Próximo, Bruno. Vazio existencial. Ultimamente tenho sentido um vazio existencial que parece difícil de, compre... de preencher. Tenho a sensação de que falta algo significativo em minha vida. Gostaria de saber, com base na sua experiência e conhecimento. Como pessoas que se sentem assim podem vencer esse vazio e encontrar um sentido mais profundo? Agradeço desde já por compartilhar seu, suas, não, seus insights e. Orientações, orientações conosco, conosco tá? já tá agradecendo é. oh, educada que, que não não, o pessoal da comunidade é fofucho fofucho adorei uh, não sei se se trata de um vazio crônico né não sei se é isso que a pessoa quis dizer não é não sei se é um sintoma que vai ali ficar difuso na vida mas de modo geral as pessoas... O ser humano é uma espécie que sabe que vai morrer. Uhum. Gente, você acha que o seu cachorro que tá ali de boinha, com a barriga pra cima, tá pensando que ele vai morrer? Imagina que, que peso que é um negócio desse, né? É, como preencher o vazio? Qual que é o sentido do seu, da sua vida? O que que você... Como é que você gostaria que sua vida fosse? Do que que você... Pelo que você gostaria de ser lembrado? Uhum. Eu acho muito legal a gente pensar quais são os meus valores pra começar a colocar o sentido a partir daí. Tem um livro muito bonito que se chama Em Busca de Sentido, do Victor do Frankel Victor uhum. Ele é o criador uhum. da logoterapia. Né? Então é o psicólogo Que do é bem legal a logoterapia. Sim, é muito isso, tem assim. Tem um é... pouco ali de dialética e de cognitivo do, comportamental. O, é, tipo assim, se vo... é, se você tem é. um motivo, você suporta o caminho. Exatamente. Né? Qual que é o seu objetivo? Porque às vezes a vida... Ele chama do sentido último. Uhum. É importante encontrar Oxi. o sentido último Sim. da vida. Né? As, as, senão, às vezes, a vida é o que acontece enquanto a gente planeja o que fazer com a vida, né? Exatamente. Então assim, às vezes é mais sobre o caminho do que do sobre o, o destino. Uma coisa que assim é, pode ajudar bastante é trabalho voluntário. Uhum. Isso eu, eu, eu vejo uhum. bastante assim. Ah, eu, eu me sinto muito vazio. Eu não tenho um objetivo. Eu não aí sirvo para um nada. Pouco de sentido, né? Vamos ajudar o outro, porque uhum. aí você pode até achar que você não serve pra... Mas olha só como se impacta, né? O trabalho costuma ser uma coisa muito salutar na vida das pessoas. É. Não só voluntário, trabalho de modo geral. É, exercer essa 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 função de que de alguma maneira você foi criado para é a coisa mais preenchedora que tem né Sim. sentido e, e eu, eu acho que foi no mente depressivas que algum paciente falou assim, mas a vida não tem sentido eu falei, então vamos considerar que ela não tem né? porque ele queria que eu convencesse ele, uhum. ele não, vamos considerar que a vida não tem se não tem cabe a gente criar um então Ai, crie um para sua vida eu acho isso maravilhoso <laughs> é, eu, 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 eu sou muito e aí eu... foi legal que ele fez essa tatuagem a vida desprovida de sentido então crie um você eu mesmo amei. aí ele fez aqui nas costas aí eu, isso incrível. assim seis meses depois que eu estava ótimo eu ele falou, eu fiz uma coisa que eu acho que você não vai gostar eu falei eu não gostaria <laughs> não eu fiz Tatuei uma tatuagem frase. É. aí eu falei ah que legal Incrível. tudo bem era um desejo seu tá aí ele botou eu falei eu falei sério que você fez <laughs> a frase ele falou é, porque isso mudou a minha vida. Nossa, Bia, eu tava pensando nisso hoje, eu tava fazendo isso. essa reflexão. Às vezes a espiritualidade é muito protetiva, né? Uhum. E eu sempre penso, nossa, eu sou super ateia, assim, eu não tenho fé em nada, nunca tive. Pra mim, a vida acaba, acabou, fim. Uhum. Então, assim, se a vida acaba e acabou, fim, e de fato eu sei que no final eu vou morrer, por que eu vou apressar isso? Por que uhum. eu não posso viver? Já que eu tô aqui, sabe? Já que não tem nada... Por que não dá um é sentido aquilo, a isso? Já que não isso? tem sentido nenhum, que sentido eu, eu dar... quero que tenha? Exatamente. Porque ah, tá na minha mão, eu posso Exato. fazer o que eu quiser. Isso ao invés de ser desesperador é muito libertador. A gente Exatamente. pode encher, né? Exatamente. Com muitas coisas. Próximo. Hum, é então, é agora. Tá. Ah, peraí. Antes Olha só, da gente ir pra... é. pro momento pepinho. A gente fez uma listinha de mitos. e verdades Que também foi o pessoal que é. pediu. Tá? Okay. eles pediram. E aí a gente vai ler e aí você fala: É, é um mito. É mito, é ou verdade. verdade. Tá é mito, é okay. verdade. Ok, ok, ok. Começa? Então, eu começo. Tá. Mito ou verdade? Pessoas com transtorno de personalidade borderline são procrastinadoras? Olha, não é um sintoma. É. E eu achei que... É, é um, eu não gosto de nada que generalize. Eu vou tentar não responder depende para tudo como uma Isso, psicóloga. Isso, é. Mas, assim, não. não. Necess... Mito. Não... É, mito. É mais para mito. Mais pra mito. Segundo, borderline apenas sobre mudança de humor frequente? Não. Mito. Mito. É mito. Existem outras coisas envolvidas, é. né? Muito Muitas mais. outras coisas. Pessoas com transtorno de personalidade borderline são violentas e manipuladoras? Não, Mito. É. Podem ser? Podem. Podem. Qualquer, Como qualquer ser, ser humano, pessoa que com ser qualquer humano. diagnóstico, pode ser manipulador. Né? Exato. E às vezes o ato que parece manipulador, ele tem uma função do é tipo... É desesperador. É um pedido de ajuda. <laughs> é a única forma que a pessoa... É. Assim, se eu falo pra você, se você sair, eu me mato. Assim, será que eu tô te manipulando porque eu sou espertona? Ou será que eu tô... Porra, eu tô desesperada, cara. Mesmo. Né? Exatamente. É, enfim, não, mito. Borderline é mais comum em mulheres do que em homens? Sim, em termos de população diagnosticada não necessariamente em termos de transtorno, se a gente, assim, vai saber, né? Inclusive se especula, até o DSM Novo coloca essa é. observação, uhum. né? O homem procura menos ajuda, uh, a gente tem dados de população que são diagnosticados, que procuram ajuda, e quem não procura? E aquele homem que é explosivo e ninguém fala nada porque o homem ser explosivo, tudo bem, né? A mulher é explosiva, ela já tem é, alguma coisa. Eu, eu acho que tem muito mais homem uhum. do que a gente pensa, mais diagnosticada é mais mulher. É. Mas... Sim, sim. Mas isso sim, se for ver o número de diagnósticos, eu acho que é que sim, sim. E se sim. a gente for por, essa, por esse viés, a gente vê que sabe que o homem não, não é muito de procurar. É, é de não, fato. isso é uma outra coisa, hum. né? Médicos que falam assim: não, você não, não é border porque você é, é homem. É homem. O cara veio me procurar. Qual? Ah. Eu, já, eu já ouvi. Aí assim eu você leu o livro. Não, você leu o livro <laughs> e deu checklist em todos os. <laughs> Não, mas ele falou que mas só é, pra mulher. Eu, eu já ouvi assim, se a pessoa se dá bem com a família, ela não é border. Exatamente. Tipo, assim, cate... imagina, a gente não precisa fazer mais nada. Chega no consultório você fala, você se dá bem com a sua família? Assim, não, tchau, então, tchau, não é border. Não, na época que eu lancei o Mentes Inquieta de TDH, tinha. Nossa, foi uma avalanche, e tinha gente que chegava assim: Não, doutora, meu filho não pode ser TDAH, que o pediatra disse que ele é gordo. Oi? Porque, Essa eu não ele não, porque a criança para o pediatra. Ah, ela se mexe tanto que ela emagrece? Exatamente. É Nossa. Era muito gente... imperativo. Entendi. Meu filho não pode ser TDAH, doutora, porque ele vai bem na escola. Não, É coisas absurdas que você falou assim, gente do céu. Eu falava quando, assim. Quando vem de... Perdoa que eles não sabem o per, que dizem. Perdoa a classe, perdoa. né? Vergonha eles da não profissão. Com estrangimento, mas perdoa que eles não sabem <laughs> o que diz. Jesus já falava, né? Perdoa, pai, eles não sabem o sabe que sabe o que dizem. fazem. Né? Outro. A... É só eu. Pode falar. Ah, você. Desculpa. A terapia pode curar completamente o transtorno de personalidade borderline? Ai, ah, eu adoro esse debate, porque é. assim, não se fala de transtorno de per... volta. Não se fala de transtorno mental curado. A gente fala de tratamento e remissão. Então, eu posso Isso. ter uma remissão de forma que, se eu fizer uma nova avaliação diagnóstica, eu não vou sair com o diagnóstico do consultório. Eu posso me chamar de ex-border, se eu quiser. O paciente pode o que ele quiser. Eu sempre falo. Você uhum. quer se chamar de ex-border? A gente nunca mais fala nisso. Mas assim, é, isso significa que com certeza você não vai ter algum gatilho ao longo da sua vida que vai voltar a algum sintoma te atrapalhar? Não posso te garantir isso. Não é que nem um, sei lá, um dente que você caiu o dente, você põe a prótese e acabou. Uhum. Agora, o transtorno é que nem depressão. Eu me curei da depressão, no entanto, será que eu posso ter de novo? Posso. Uhum. Né? Inclusive, você. Prometer, como profissional da saúde, prometer cura é crime. Não podemos uhum. prometer cura. Não prometam cura. Charlatanismo. Né? Charlatanismo. É. É, então, é. Ah, está no código penal. Está no código penal. Mito ou verdade? Os índices de suicídio são maiores em pessoas com TBT? Tem muito, muito desfecho de suicídio no borderline. Então, sim, é uma coisa que tem que prestar atenção. Até porque junta, de novo, como a gente falou, a impulsividade a questão do vazio, do self instável, o prejuízo da vida, se você tem um transtorno uhum. que tá prejudicando tudo, às vezes a única solução que parece possível é não existir mais. Exatamente. Então sim, de fato, muitas pessoas morrem em função, em função do transtorno, do transtorno mas transtorno, ainda sim. é maior no bipolar. Bipolar, né? É. Lelê, chegamos agora no momento Pipim. Ixi. Pipim é nosso mascote, <laughs> né? É esse ele parece simpático, muito ele é fofo, simpático, ele é né? Não Gosta precisa de melo. escutar conteúdos Não, maravilhosos. Ele, ó, easy e, e aí ele prepara também pela curiosidade dele, por escutar conteúdos maravilhosos. Ele quer saber algumas opiniões sobre alguns temas. Então ele fez um joguinho chamado ping pong tá com algumas palavras que para ele são importantes. E aí, a gente vai ser só locutor dele pra passar. Tá. Se você não quiser responder alguma delas, passar. você Ele também não pode se passar. Não Ele se você falar, fala, fala passo... Ih, eu falo demais, eu vou querer responder tudo. Não. Né? Então, assim. Vamos ver, né? Foi, voltou. Tá bom. Um, resiliência. É pra eu dizer uma palavra que. De preferência. Uhum. É. Esforço. Dois, o que te fascina tanto nos gatos? Isso ela já respondeu. Deu. É independência. É. Independência. Amor. Tudo. Felicidade. Construção. Um hobby. Leitura. <laughs> Adoro. Um vício, leitura. É, pode, pode Se você pudesse ter um superpoder, qual seria e por quê? Nossa, eu já pensei tanto nisso, mulher. Eu acho que eu gostaria de poder parar o tempo. Assim, temporariamente. Tipo assim, agora eu paro o tempo. Sei lá, eu tô com dor de barriga. Eu paro o tempo, vou lá no banheiro, volto, ninguém sabe. Entendi. Aí eu ligo o tempo de novo. Entendi. Tô numa prova, paro o tempo, olho o um gabarito, volto. Uhum. É lógico que é... Parar o é. tempo. Parar o tempo. O é, Ousada. É. Maior virtude que uma pessoa pode ter. para você. Honestidade. É. Planejamento. Feito é melhor que perfeito. Perfeito. Feito é melhor que perfeito. Perfeito e a última uma saudade bombom bom. <laughs> faz sentido faz sentido faz. total minha querida olha só quero te dar o mente que amou é demais ai vai ser minha segunda o cópia. felicidade <laughs> Ai, que e delícia. O mente depressivas e você sabe que eu gosto de ler que é honesto porque eu acabei de falar com que certeza legal. e, que e temos o tá superando o TDH que é sobre o uso do neurofeedback, Feedback, que também ajuda no... muito. No... Eu amei, gente ganha livro. A gente trocou livros, que pois lindo. É, mas nós quase ganhamos um amigo aqui. Exatamente. Olha que estamos no início. No... Estamos a gente só botou um mal. aqui, gente, mas ela trouxe para mim. Sim. E já claro, tá ali na minha bolsinha aqui porque fazer eu sou TDAH, harmonia. posso esquecer. Pode esquecer. Né? Né? Já botei então, tá. lá. Mas, mas querida, a leitura de férias. Queria te agradecer. Eu amei demais. muito. Foi muito bom. Foi também. Muito Obrigado, meu amor. Foi muito bom mesmo. Você agora vai usar essa câmera para dar todos os seus recados. Dá meus recados. Ok, então tá. Quem quiser me procurar, me achar border e agora digitou no Google já acha né no Instagram é arroba border e agora também tem o site border e tem o livro que também é border border e agora, e agora. <laughs> então acho que fica fácil de, de me achar eu também participo de um podcast com mais duas profissionais da psico que chama psicancelada hoje Psi a gente Psicancelada. cancelada se Psi Psi a gente fala de temas da psicologia de uma forma mais honestona mais uhum. assim sabe aberta então psicancelada arroba psicancelada Ai, acho que é só. Pessoas que querem fazer terapia com você, tá o link na... Não tem aí, assim, é porque minha agenda tá fechada. Tá, mas Quando assim... aparece alguma alguma vaga, eu colo... eu tenho um site profissional que é Letícia Lopsi. Lopsy. Lopsy. Tá. Uhum. Né? Lopsy. É, mas tá tudo no link da bio do, tá. do Border e agora. Então, tem informação para Dá pra achar a vontade. minha vida inteira ali. Dá pra achar. Tá o que é à vontade. Muito obrigada. Obrigada, um gente, prazer. eu amei. obrigada. Queridos, a gente está finalizando mais um de pipo. Hoje vou com essa querida Letícia Lopes, Border e agora. Se você não segue, eu sugiro que você siga, porque tem muita informação legal para você aproveitar e é sempre Border e agora. No site, no Instagram, você vai achar. Se Informe, é, faça o conhecimento, o teu autoconhecimento, porque só assim você vai ter segurança. De verdade. Aqui no Pode Pipo, se você ainda não segue a gente, segue, aciona o sininho para receber todas as novidades. E aqui na comunidade Ser Humano Sustentável, você sabe, a gente gosta de quem gosta de viver e quem usa o conhecimento e o autoconhecimento para fazer a gente pessoas, seres humanos sustentáveis. Muito obrigada e até o próximo Pode Pipo.